Ah, estamos aqui, estamos ao vivo. Pessoal, desculpa Olá, o atraso. Pessoal. Tivemos um probleminha técnico aí, antes de começar. Sempre existirão probleminhas técnicos. É verdade. Aí, espero que só apareça aí. Né? Boa noite para quem estiver aí nos ouvindo. Boa noite. Como vocês estão? Seu áudio tá legal? Tem aí o feedback? É, avisem se o meu áudio particularmente está legal, que foi esse o problema. É, a gente teve um probleminha com o microfone do Matheus aí. Mas, na verdade não foi o microfone dele, o probleminha era da NVIDIA aí. Quem é a NVIDIA? É a NVIDIA. Nós estamos aqui com a canequinha da Dona Lúcia, como é sempre. Aqui. Temos também o Walking Gel. Uau, aqui é um guerreiro. E hoje temos a presença também ilustre de James Joyce, né? Porque hoje é 16 de junho, é Bloomsday, o dia que a gente comemora aí a história do Leopold Bloom, o melhor livro já feito, que é o Ulisses. Então estamos aí comemorando mais um Bloomsday. Caramba, meu, me lembro da comemoração do ano passado, hein? Parece que foi ontem. Parece que foi há 365 dias. É uma coisa que. Esse ano tá sendo tudo online, comemoração do Bloomsday. Ah, se até a parada gay vai ser online, meu. É mesmo, né? Vai ser tipo uma live? Sim, eu acho que vai ser. Talvez os shows sejam ao vivo, por live. Acho que vai ter, tipo, rodas de conversa com as lideranças do movimento também. Ah, tá. Mas aí na questão de... Mas a questão econômica meio que quebra a cidade, né? Porque o negócio é um evento que traz um monte de gente de fora aqui pra São Paulo pra poder movimentar. Eu tava vendo uma reportagem sobre um... Fala. Um hotel. E os caras falam, essa época do ano era pra estar lotado isso aqui. E tava vazio, assim, o hotel. Eita. Não. É complicado, pessoal, né? Tá. Mas... Ah, vamos que vamos. E hoje, né? Hoje eu tô achando, Matheus, que pouca gente vai entrar nessa live aí, porque, né? Hoje é dia de programar. Isso... Isso assusta as pessoas. Medo. Dá um certo medo aí, o pessoal fica meio assim, meio reticente. Mas é tranquilo. Mas é legal, pô. É legal, porque a gente vê as coisas funcionando. É importante. Então. Pessoal, antes da gente começar de fato aqui, tem. Aqui no site, eu esqueci, pessoal, de colocar o link para baixar as coisas da aula de hoje. Não que sejam extremamente necessárias, porque vocês já modelaram e tal, mas quem não modelou, pode vir aqui na aula aqui, né? Na aula 5. Vamos ver aqui. E só tava o link do Visual Code aqui. Eu esqueci de colocar o link dos arquivos, então, mas clicando aqui agora, eu coloquei faz uns 15 minutos aqui. Eu vou colocar esse link aí no chat. Aqui. Porque vocês podem baixar esse arquivo zipado aqui, arquivos de aula. Baixem aí que vai ter a pastinha com coisas que a gente vai utilizar hoje nessa aula aqui. Que é basicamente isso daqui. A gente vai ter o museu que eu fiz ali, o Standard Assets, que eu já coloquei, já abri o meu projeto, né? Esse aqui, na verdade, é o projeto da Unity que eu vou trabalhar hoje. Os objetos que eu coloquei no meu museu, a ânfora, enfim, e os sons. Os sons estão aqui também. Eu tinha passado umas atividades para eles, não tinha? De fazer o museu? No... É. Sim, sim. Aí dá pra utilizar o museu de vocês, né? A ideia é que vocês utilizem o museu de vocês. Mas eu deixei isso aqui pra um evento aí, sei lá, se acontecer algo... Se alguém não conseguir... se caso alguém não conseguiu modelar ainda, pode usar o meu aí de exemplo. Pra gente poder seguir adiante aí. Isso aí.
Então, vamos lá, sem mais delongas, porque o negócio aqui já vai ser meio complicado. Vamos lá, quem não baixou o Visual Studio, quem não tiver um Visual Studio, pode baixar ali também naquele link. Tem aqui, ó, link do Visual Code. Esse aqui é levinho. E eu vou mudar aqui, vou mandar minha voz da consciência para a voz da consciência. Então, até logo, Matheus. Até logo, gente. Partiu para o outro lado. Agora, onde está o Matheus? Matheus está por aí. Vamos lá, pessoal. Pessoal, eu abri aqui aquele... Eu abri um projeto novo, né? E aí nele eu abri o Standard Assets aqui, que é o meu, no caso aqui, que eu coloquei lá para vocês baixarem se vocês quiserem. Que é o meu package, né? Lembra que a gente viu na aula passada como importar os packages aqui, como importar esse pacote com vários elementos dentro dele. E eu já abri esse pacote aqui. Eu já abri o meu unit, né? A gente lembra que na aula passada o meu unit deu uns probleminhas aí para abrir, ele não queria abrir, enfim. Aí dessa vez eu já fui mais precavido. E abri o projeto antes de começar a aula com vocês. E aqui tá, então, o meu museu que eu modelei. Tem aqui alguns objetos, né? Okay. Coloquei já uma ânfora aqui. Ânfora. O que mais que temos aqui? Tem um painel que a gente vai utilizar também. E... enfim, tá tudo aqui. E vamos começar aí pelo básico, né? O básico do básico é o seguinte: eu coloquei meu personagem, meu FPS aqui, igual a gente, é tudo que a gente fez da aula passada, tá bom, pessoal? Não tem nada de estranho aqui. E com o meu personagem aqui, eu já coloquei os colliders também na parede, no piso e no chão para não cair. Vou dar um play aqui para vocês verem. Cadê? Vamos play. Aqui. E então, a gente tem aqui o nosso museu. E o que a gente vai fazer agora aqui nessa aula, uma das coisas que a gente vai fazer é justamente colocar uma interação aqui nessa cena. E a primeira interação que a gente vai fazer é justamente nessa ânfora que está aqui. A gente vai fazer o que agora? A gente vai acender uma luzinha em cima dela e a gente vai tocar um áudio também para explicar para o pessoal aí que está no nosso museu virtual o que é uma ânfora. Pois bem, a gente vai fazer isso, só que a primeira coisa que a gente tem que tomar cuidado é o seguinte: esses objetos que eu importei aqui para minha tela, eu não coloquei nenhum collider neles ainda. Então, se eu chegar aqui perto da minha ânfora, vai acontecer isso, ó. Né? Eu tô igual o Ghost aqui. Tô passando aqui na minha... Tô passando aqui por meio da minha ânfora. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é bloquear isso daqui. Vou dar um ESC para sair aqui da minha cena. Vou apertar o stop. E vamos lá na nossa ânfora. A ânfora tá aqui. Selecionar ela. Vou apertar a tecla F de foco. Aqui, ó. Ânfora. E como eu disse, eu quero colocar um collider aí. Eu quero... não esbarrar nessa ânfora, né? E aí tem dois jeitos de fazer isso, pensando no modo da física aí. Ou a gente coloca um collider na própria ânfora, ou a gente coloca aí um colisor no totem aqui embaixo dela. Eu vou fazer isso, eu vou colocar um colisor no totem, porque o totem é maior que a ânfora, né? Então, na teoria, se eu esbarrar no totem, eu não vou chegar na ânfora, né? Vamos lá, então. Vou selecionar aqui o totem. Aqui, ó, totem 002, no meu caso.
Vem aqui no Inspector e vem aqui no Add Component. Component. E vou procurar aqui o Box Collider. Ó, Box Collider. Cliquei, ficou verdinho aqui. Vocês podem ver que já tem uma caixa em volta do nosso totem. Uma caixa transparente aqui, né? Quase invisível. Então, vou dar um play e vamos ver se vai funcionar. Vou deixar aqui, ó, mais ou menos posicionado. Vamos ver se dessa vez a gente vai ultrapassar a nossa ânfora ou não. Aqui, ó. Podem ver ali na esquerda também que o símbolozinho ali da câmera, que é o nosso jogador, não tá ultrapassando. Então tá beleza. A gente resolveu a questão do ghost aqui. A gente não tá mais passando pelo nosso objeto. Maravilha. Aí, como disse para vocês, a gente vai ter que criar a interação. A interação que eu vou criar primeiro aqui é de acender uma luz, né? Façamos a luz aqui para o nosso objeto e depois a gente vai colocar uma narração. Onde ficaria essa luz? Deixa eu já posicionar ela aqui para vocês. Ó. Eu vou querer meio que emular essa luz aqui do teto. Então, o que eu vou fazer, pessoal? Vou criar uma luz parecida com essa daqui. Como se fosse um spotlight, aquela luz de holofote que a gente viu na aula passada. Vou criar aqui, ó. Eu venho aqui, Game Object, Light. Vou criar aqui um spotlight. Criei um spotlight aqui. Claro que ele não está centralizado, né? Vou puxar ele mais ou menos aqui para perto da minha luz aqui. E a gente já consegue ter uma noção aqui, ó. Embaixo da ânfora já tem uma luzinha. Só que vamos deixar essa aqui um pouco mais fácil para vocês enxergarem aí na tela de vocês. Eu vou mudar um pouco essa iluminação aqui para ficar mais claro quando ela acender, né? Então, com a minha luz aqui, Spotlight, selecionada, eu vou até mudar o nome disso daqui, ó. Ou clico aqui em cima do Spotlight e mudo o nome aqui. Ou eu posso simplesmente selecionar o Spotlight aqui, venho na direita e mudo o nome dele aqui no Inspector. Vou chamar esse aqui de Luz Ânfora. E vou dar um Enter. Pronto, Luz Ânfora. Mudei o nome. E agora, com ela selecionada no Inspector, eu tenho as opções dela aqui, né? O alcance, o ângulo aqui do Spotlight. Vou primeiro diminuir o alcance, como vocês podem ver, esse alcance está bem longo, ó. Ela tá passando totalmente aqui do nosso totem. E, ô, Matheus, acho que eu não compartilhei com você a tela do Discord, né? É, mas tudo bem, tá, eu tô vendo aqui pela Twitch. Tá. Esqueci de avisar também. Ah, beleza. Bom, vamos lá. Então eu vou diminuir aqui o range aqui, né? O alcance. Vou aumentar aqui mais ou menos para ficar do tamanho aqui até chegar no fim do totem. Então aqui eu tô com 2.3, enfim. Só que nota que eu diminui o range, diminui a intensidade também da minha luz. Então vou aumentar essa daqui, ó. Tá bem forte aqui para vocês terem uma noção que o negócio tá funcionando. Então vou deixar aqui no 15, no meu caso. Vou aumentar esse spot angle aqui, pra ele ficar um pouquinho maior. Aqui, ó, ficar uma coisinha melhor. Ia pegar um pouco mais também aqui as alças da minha ânfora. E para ficar melhor ainda para vocês enxergarem aí, eu vou fazer uma coisa horrível aqui no meu, que é mudar essa cor aqui, colocar uma, sei lá, uma vermelho fica muito demoníaco aqui, uma luz pink. Ânfora de sacrifício. É, uma ânfora, né? Satanás, né? Então, vou deixar ela meio pink aqui, porque eu sei que tem gente que gosta de cor rosa aí, né? Então, vamos deixar aqui na cor rosa, porque fica legal aqui, fica bonitinho. Pois bem. Eu vou querer acender essa luz. Como que eu faço isso? Qual a lógica por trás disso? É o seguinte, pessoal. Nota que a gente já conversou sobre isso na aula passada, sobre a seguinte característica dos meus objetos que eu tenho em cena aqui. Todos os meus objetos, eles podem ser ativados ou desativados. Para eu ativar ou desativar, eu venho aqui no Inspector e clico aqui, ó, nessa caixinha aqui, ó, nessa caixinha de esse tique aí, tá? Vamos ticar aqui a caixinha. Ela tá selecionada, então tá aparecendo minha luz. Se eu desselecionar,
A minha luz some, né? Sumiu aqui na esquerda. Sumiu toda a iluminação. Então eu aperto, ela aparece. Desaperto, ela some. Maravilha, né, pessoal? Não é isso. A gente quer fazer isso. Agora, a gente quer chegar perto dessa ânfora e automaticamente acontecer isso. Uf. Surgiu a luz aí na tela. A gente quer acionar a nossa luz. A gente quer acionar o nosso objeto. A gente quer, agora, por script, por programação, falar para o Unity, ó, quando eu chegar perto da minha ânfora, eu quero que você venha aqui nessa caixinha e ative o meu Game Object, né? Porque tudo que está na tela é um Game Object, objeto do jogo. Então, ela vai fazer isso. Pois bem, passamos isso. Eu vou primeiro deixar desselecionado aqui. E a gente vai ver agora uma coisa fundamental em toda a interação, assim, vocês vão ter que levar isso no Unity para a vida de vocês e para todos os aplicativos e jogos que vocês forem fazer aí para o resto da vida, que é o seguinte. E também para os jogos que vocês jogam, né, para vocês prestarem atenção nisso. Que existem lugares no jogo, na aplicação, que você só consegue interagir em um determinado local, né? Você tem que chegar perto de um objeto, algo assim, perto de uma porta, aí sim vai te dar a opção de você interagir com aquilo, né? Existe uma distância a ser percorrida para você interagir com esse objeto. Isso a gente chama de trigger, gatilho, né? A gente tem ali, é o cara que toda prova do Mai cai na prova ali, que é o trigger. Então a gente tem que ter o trigger. O trigger é a constante na vida do arqueólogo até na hora dele criar os aplicativos. Então a gente tem que ter o trigger aqui na nossa cena. O trigger é literalmente o nosso gatilho. E o que faz esse gatilho? Na hora que eu entro nesse gatilho, ele ativa alguma coisa. É isso que um trigger faz, é isso que um gatilho faz. Vamos criar, pessoal, vamos criar um gatilho aqui na nossa cena. Eu vou fazer o seguinte, eu vou criar um objeto vazio aqui na minha cena, então vem aqui com o botão direito do mouse. Ah, lembrar sempre de salvar, tá, pessoal? Tem um asterisco aqui, ó, salva. Salva. Pessoal, só uma coisa, vocês estão bem? O chat tá parado aqui, não sei, eu dei boa noite e ninguém respondeu, ou vocês estão com raiva de mim. Mas enfim, se vocês estiverem bem, deem algum sinal de vida pra gente. A Tayane deu um oi aí. Ah, oi Tayane, obrigado Tayane. Então a gente clica aqui com o botão direito do mouse, vem em create empty. A gente vai criar um objeto vazio agora na nossa cena. Criou aqui, ó, um game object vazio, que é só esse gizmo aqui. Vamos chamar isso aqui de... Vamos renomear. Vamos vir aqui, ó. Vou renomear isso daqui. Oi, pessoal. Ah, agora tá todo mundo dando boa noite. Obrigado, pessoal. Ó, a gente vai renomear, então, esse game object para o nome que vocês quiserem. Eu vou chamar de Trigger Ânfora. Então, vamos lá. Trigger Ânfora. E eu quero transformar isso no nosso gatilho, né? A gente tá aí numa fase de falar que isso me deu gatilho, não sei o que. Então, a gente vai criar gatilhos para nós mesmos, assim. Nós somos sádicos aqui, né? Como o Matheus disse, eu sou uma pessoa sádica, eu vou criar meu próprio gatilho aqui. Então, eu vou selecionar meu trigger ânfora e vou mudar minha cabecinha aqui de lugar aqui, senão eu vou atrapalhar vocês. Vou me deixar aqui no meio aqui, ó. Vou selecionar aqui meu trigger ânfora. E aqui na direita, no Inspector, eu venho aqui em Add Component e eu vou adicionar um Box Collider também. Então vem aqui, Box Collider. Beleza, tá aqui a nossa caixinha verde. Só que é o seguinte, pessoal, o que eu falei para vocês é o seguinte, é que a gente tem que entrar nesse trigger, nesse gatilho, para poder efetuar uma ação, para poder interagir com o nosso objeto, interagir com o nosso cenário. Todo mundo concorda comigo que uma caixinha desse tamanho é pequena demais para uma pessoa grande como eu. Então, a gente tem que aumentar essa caixinha para ela ficar mais ou menos do tamanho que o nosso personagem, o nosso player, consiga entrar. Como que eu faço isso? Ou eu aperto o S, o S não, desculpa, o R, né, no caso do Unity,
e mexo aqui na escala, né? Ou com o trigger, o box collider aqui, o meu objeto selecionado, vem aqui, ó, nesses três pontinhos aqui, ó, de edição do collider. Quando eu clico aqui, vai aparecer umas... Deixa eu ver aqui se na tela de vocês está legal. Vai aparecer aqui mini quadradinhos em cada face do meu collider. E aí é só eu clicar em um dos quadradinhos e arrastar. Eu consigo editar o tamanho do meu collider aqui, ó. Direita, esquerda. Para trás. Para frente também. Eu quero deixar aqui, ó, um pouquinho mais para frente. E para baixo também, né? Porque afinal eu vou entrar aí. Vai que eu tô agachado. Aí não vai adiantar. Criei o meu collider, pessoal. Vamos ver se funcionou? Vamos lá. Vou dar um play aqui. Ô, Tayana, também tô com vontade de bolachinha. Saudade com as bolachinhas de chocolate. Eu criei nosso collider. Vamos ver se eu consigo chegar ali, ó. Não consigo, né, pessoal? Ó, criou uma barreira pra mim. Até aí, perfeito. Por que que tá perfeito? Porque a gente criou um colisor. A gente não avisou pro Unity que esse colisor é um trigger, que esse colisor é o meu gatilho. A gente tem que avisar pro Unity, pra Unity. Então a gente vem aqui, com ele selecionado, vem aqui, ó, e só marca essa opção aqui, ó. É trigger. É trigger, ó, marquei. É trigger. Agora presta atenção aqui na esquerda, o que vai acontecer. Vou voltar lá. Tô indo. Aqui, ó, pessoal. Agora eu já consigo... Eu consegui entrar no meu collider. Olha que incrível. Eu entrei naquela caixa que a gente acabou de criar. Ou seja, esse collider não é mais um colisor. É um gatilho, é um trigger agora. E uma vez que eu tenho um colisor, tenho um trigger, tenho um gatilho, eu consigo, dentro desse gatilho, falar para a minha Unity, ó, quando eu entrar nesse gatilho, você vai vir aqui e vai acender a luz para mim, quando eu estiver lá dentro. É isso. Então a gente tem dois objetos aqui principais. A gente tem a nossa luz, que é o que a gente quer que seja acionado na tela, e a gente tem o nosso gatilho, que é o local onde a gente vai entrar para poder acionar a nossa luz. É isso. Assim, essa é a base da interação da Unity, é a base de todos os aplicativos aí ciberarqueológicos, praticamente, que vocês vão fazer. É a base de praticamente qualquer jogo que a gente tem. É a interação por gatilhos. Agora, esse gatilho você pode chamar do que você quiser, né? Aqui no caso é um gatilho simples. Se fosse um jogo de adventure, a gente costuma chamar isso de hotspot, que é um ponto de interesse. A pessoa consegue interagir, então é um nome que vocês quiserem dar aí. Eu mantei o nome Trigger porque a Unity me dá esse nome Trigger. E eu acho melhor manter aqui com vocês essa nomenclatura para a gente não confundir. Então vamos lá. Temos o nosso Trigger, temos a nossa luz. E agora é aquela hora, assim, né? Deixa eu até mostrar aqui para vocês, pessoal, isso daqui, ó. Sabe o que é isso, pessoal? Isso. Isso aqui é um lenço, pessoal. E a gente vai usar muito agora. Porque, ó. Agora é aquela hora que o filho chora e a mãe não vê. É a hora que a gente vai programar, né? E vocês vão programar comigo. Então a gente vai usar o nosso lencinho aí ao longo dessa aula. Porque, né, dá que é nervoso, assim. Vamos lá, vamos criar nosso primeiro script aqui, pessoal. Vamos selecionar aqui o trigger. E a gente vem aqui em Add Component. E a gente vai adicionar um script. O script que é o nosso código de programação aí. Vamos ver aqui, então vamos buscar aqui, ó, script. E vai me dar, a Unity vai me dar aqui a opção New Script. Vou clicar aqui. E eu tenho que dar um nome para o meu script. Eu vou chamar esse meu primeiro script aqui de Activate Object. Ativar objetos. Podem dar o nome que vocês quiserem, tá bom? Eu vou dar esse nome aqui porque, sei lá, é mania que eu
tudo que eu tenho que ativar objeto eu chamo de Activate Object. E vou dar um Enter aqui. Maravilha. Unity criou aqui. E reparem o seguinte, pessoal. Aqui no meu Inspector, a Unity já colocou o meu arquivinho C Sharp aqui, ó, o meu script. Um script chamado Activate Objects. E aqui na esquerda, na no nossa pasta do projeto, a gente tem aqui o Activate Objects, que é o nosso script de fato. A gente quer editar esse script. Então, vou clicar duas vezes nele. E aqui, no meu caso, vai abrir o Visual Studio. Até aí, tudo bem, pessoal? Tá aparecendo o Visual Studio aí pra vocês? Né? E tá beleza. O Visual... é porque você vinculou antes ou ele já vem assim mesmo? É, aí no caso é que a Unity ela já instalou esse Visual Studio 2017 aqui pra mim. Agora, se no de vocês não veio instalado, o que deveriam ter instalado, porque eu falei pra vocês instalarem a instalação completa, caso não tenha instalado, é só ir lá no Visual Studio Code que eu coloquei o link aqui, né? Esse daqui, ó, que ele também funciona. Na verdade, qualquer editor funciona, tá, pessoal? É, qualquer editor aí de linguagem de programação vai funcionar. A Unity colocou o Visual Studio, o que é bom e ruim ao mesmo tempo. Assim, bom porque ele é bastante utilizado. O ruim que ele é proprietário da Microsoft, se eu não me engano. Então, muita gente é contra isso, né? O pessoal usa software livre, enfim... Aqui no caso eu vou usar as ferramentas que eu tenho. Uhum. E deixa eu me colocar um pouquinho mais pra cá. Enquanto eu explico pra vocês. Isso daqui, pessoal, é a nossa área de trabalho da programação. É isso que vocês vão ver cada vez que vocês criarem um script novo na Unity e abrirem. Isso é um script puro aqui. É o nosso código de programação aí. É sem gelo. Ele tá aqui, ó. Ah, obrigado, Matheus, por ter se inscrito. Obrigado por ter se inscrito, Matheus. Eu tinha esquecido que a gente tinha liberado o gratuito. Ah, que legal. Valeu. Valeu, Matheus. Então, vamos aqui analisar o nosso código aqui de programação. O nosso C Sharp puro. Primeiro de tudo, eu falei aqui que é o nosso script, que a gente vai trabalhar com C Sharp. Afinal, o que é um C Sharp? O que é um código de programação C Sharp? Na programação, a gente tem aí dois tipos, digamos, de programação existentes. Assim. A gente tem aquilo que a gente chama de programação de baixo nível. E ela é baixo nível porque é quase a linguagem da máquina. É quase a linguagem do seu computador, é quase a linguagem aí do seu processador. O que isso quer dizer? Quer dizer que esse tipo de linguagem, você vai utilizar muita coisa hexadecimal, algumas coisas binárias, muitos códigos, muitos anagramas, não sei qual que é. Enfim, coisas assim que você faz abreviações. Tudo isso porque você está praticamente programando diretamente como que o processador do seu computador vai se comportar. Isso, pessoal, era muito utilizado na época do Atari. Os jogos do Atari não eram programados com as linguagens de programação que a gente tem hoje. Eram linguagens mais rudimentares, né, que existiam na época. E era quase uma linguagem de máquina. Se você já pegando um código de algum jogo do Atari, vocês vão ver que ali é tudo na base do hexadecimal e mandar manualmente fazer o armazenamento lá no acumulador do seu processador, lá o 6502, enfim, é todo um outro mundo. Mas é um mundo mais próximo da linguagem da máquina. Isso é baixo nível. Alto nível. Linguagem de alto nível é a linguagem mais próxima da nossa. O que eu quero dizer com isso é que a gente escreve palavras enquanto programa que a gente entende o que são,
né? A gente não tá mais fazendo por abreviações, por códigos assim, hexadecimais ou coisas que você tem que, sei lá, decorar assim, o que aquilo quer dizer. Agora a gente está escrevendo palavras, fato, e essas palavras vão ser então interpretadas pelo processador como código de máquina. Então a gente está numa linguagem de alto nível, porque a gente escreve em inglês, o computador vai traduzir esse inglês para binário, hexadecimal, né? E aí ele vai executar a tarefa. Então isso para a gente é maravilhoso. É, facilitou muito a programação, é por isso que a gente fala que hoje em dia todo mundo pode programar, e que de certa maneira todo mundo deve programar, porque tudo que a gente trabalha tem linguagem de programação por trás aí. É, algumas escolas já têm, né, essa linguagem de programação, né, como área delas mesmo, assim, como faz parte do currículo. E a tendência é que isso seja, por exemplo, ter aula de matemática, português e programação. E a gente vai ter que aprender a se comunicar com o computador cada vez mais. E a gente vai ser um analfabeto funcional se não souber. Essa é a verdade. Então, essa é a diferença entre linguagem de baixa programação, baixo nível e alto nível. Aqui a gente está trabalhando com alto nível, e uma das linguagens de alto nível é a C Sharp, que é uma das mais famosas aí, que é baseada na linguagem C, que é quase que a base da computação moderna, que é o que a Unity usa. Além da C Sharp, a gente tem Python, tem JavaScript, tem Java, tem a linguagem brasileira, a Lua. Lua é uma linguagem de programação brasileira, que também é utilizada em alguns softwares de alguns motores gráficos e jogos. Enfim, a gente tem várias. No Unity só aceita C Sharp até o Unity 4 ou 5. Também utilizava o JavaScript. Aí, do Unity 2017 para cá, eles aboliram e agora é só C Sharp. O que é bom, porque aí já fica todo mundo falando a mesma língua, né? Então, feita essa introdução, vamos ver aqui o que a gente tem na nossa tela. A gente tem aqui, pessoal, toda vez que vocês abrirem um arquivo aí de programa, um código C Sharp, você vai ter essas coleções aqui. Essas coleções, elas vêm de fábrica aí, embutidas no seu script. A gente pode chamar isso aí de biblioteca. Ou seja, isso vai dizer para todo o resto do meu script, do meu algoritmo aqui, vai dizer para todo o resto da minha programação o que eu posso utilizar. Então, tudo que estiver aqui é algo que eu posso utilizar na minha programação. Então, geralmente, essas bibliotecas, elas são coisas bem amplas. E você pode acrescentar outras bibliotecas, que é o que a gente vai fazer em um dos exercícios aqui. Porém, é basicamente isso. Você imagine uma biblioteca de Alexandria que tem tudo lá. É essas três primeiras linhas básicas aqui de todo o código da Unity. Feito isso, a gente parte para a segunda parte aqui do nosso código aqui, que é uma classe pública, né? Ela sempre vai começar, a Unity sempre vai começar com uma classe pública, com o nome que a gente acabou de dar. Lembra que eu dei esse nome, que é ActivateObject? Se vocês derem outro nome, vai ter outro nome. E o MonoBehavior aqui, que é basicamente esse programa aqui, a base clássica, a base da classe que a gente usa. Imagine, pessoal, uma classe sempre como uma rotina. Assim, eu tenho minha classe, então eu tenho uma rotina que pode ser utilizada para fazer algo no meu jogo. É bem isso, assim. Eu tenho uma rotina, e dentro dessa rotina eu vou colocar outras coisas. É basicamente isso. Então a gente tem a biblioteca, tem uma rotina que a gente pode utilizar, e dentro dessa rotina, aí sim a gente vem aqui, ó, no caso do C Sharp, e a gente vai ter aí as funções. No C Sharp a gente chama uma função de void. No JavaScript é function, enfim. Isso é uma questão de sintaxe. Cada linguagem de programação tem o seu modo de ser escrito.
No caso do C Sharp, void. A gente tem a função. E é a função de fato que vai executar a nossa ação, né? A gente tem a nossa classe pública, e dentro dessa classe pública a gente tem a nossa função, essa função que vai acender a nossa luzinha lá na Unity, lá na nossa cena. E a tudo isso, né, a todo esse conjunto aqui, a gente pode chamar isso de algoritmo. Por quê? Porque algoritmo é, nada mais é do que uma receita de bolo. O algoritmo é você descrever todas as etapas que você quer que sejam executadas, na ordem que você quer que sejam executadas. É isso. Assim. A lógica por trás é importante, pra gente saber que existem, existe uma hierarquia que deve ser seguida, né? A classe, a função e o que está dentro da função, e que com isso a gente vai conseguir dar vida para o nosso aplicativo. Então vamos ver o seguinte, pessoal. Ó, vamos voltar aqui. A gente quer entrar no trigger, né? Quando a gente entrar nesse trigger, a gente quer que a luzinha acenda. É isso. Então, qual que é o meu algoritmo aqui? Estou lá, meu personagem, tudo bonitinho. Meu personagem vai entrar no trigger. Ao entrar no trigger, eu quero uma função que acenda a minha luz. Ao entrar no trigger, eu quero que a Unity vá lá e aperte o interruptor e acenda a luz da minha cena. Esse é o meu algoritmo. Essa é a ideia que eu quero passar para a Unity agora. Certo? Vamos lá, vamos fazer isso. Primeiro, eu vou aqui, para não confundir a gente com um monte de termos aqui que a gente não vai utilizar nesse caso aqui específico, eu vou apagar tudo que está aqui, ó, tudo que está entre essas duas chaves aqui, eu vou apagar. Então vou selecionar tudo isso daqui e vou dar um delete aqui. Pronto. Então eu fiquei aqui só com a minha classe pública sem nada dentro. E para eu colocar algo dentro, né, sempre lembrando que aqui no caso do C Sharp a gente tem que sempre colocar entre chaves. Então, se eu abro uma chave, coloco tudo que eu quero, fecho essa chave. Tranquilo. Isso é muito comum a gente cometer erro, tá, pessoal? Erro de sintaxe. Às vezes a gente esquece de colocar a chave, às vezes a gente esquece de colocar um ponto e vírgula, e aí vai dar erro lá, aí você tem que voltar, enfim. É muito comum, não se assustem. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o seguinte. Estou aqui com a minha rotina, minha classe, e eu quero pegar a minha luz para acender. Mas eu tenho que falar para o Unity, eu quero pegar qual luz? Eu quero pegar a luz ânfora. Maravilha, vou fazer isso. Eu vou chegar aqui e vou falar para o Unity, ó, Unity, eu quero que você pegue o meu game object, né? Porque tudo que está na cena é um game object, chamado luz. É isso. Eu quero falar por ele. Eu quero que isso seja público. Eu quero que o Unity todo escute o meu amor por essa classe pública. Então, vamos fazer isso. Vamos colocar esse objeto publicamente aqui. Vamos declarar nosso amor publicamente aqui. Vamos ver aqui, ó. Público. Porque eu quero que seja público. O que que eu quero que seja público? Eu quero que o meu game object seja público. Então, public game object. Certo? Aí, beleza. E eu vou dar um nome para esse meu game object. Posso dar o nome que eu quiser. Sei lá, o nome que vocês quiserem mesmo. É chamar de Matheus, Jéssica, Tayana, chamar o nome que vocês quiserem. Aqui, como a gente vai trabalhar com uma luz, eu, na minha cabeça, eu acho que é mais fácil eu chamar isso de luz, né? Não vou chamar, sei lá, de ferro de passar, uma coisa que depois vai confundir minha cabeça. Então vou chamar isso aqui de luz. Chamei de luz. E para eu terminar essa frase aqui, para eu terminar essa minha publicidade, eu vou dar um ponto e vírgula aqui. Por quê? Porque o C Sharp quer que seja ponto e vírgula, tá? Não sou eu que estou mandando aqui, não. É o C Sharp que quer.
Ele é obrigado, isso faz parte da sintaxe, faz parte de como você escreve o seu código de programação. Public Game Object Loose. Maravilha. Tá aqui. Então a gente declarou nosso objeto. Vamos ver se deu certo, pessoal. Vou dar aqui um... Vou salvar aqui. Vou voltar lá pro Unity. Notem que aqui no canto inferior esquerdo, bem abaixo aqui de mim, ele tá compilando. E maravilha. Não deu nenhum erro. Tá ótimo. E aqui, pessoal, na hora que a gente clica no trigger aqui, ó. Aqui em cima de mim, naquele script que a gente colocou, já apareceu aqui, ó, aquele objeto, game object, público, chamado luz. Já colocou, já tá aí. Já apareceu. E qual objeto que eu quero colocar aqui? Quero colocar a minha luz da ânfora, minha luz ânfora. Beleza? Então vou simplesmente clicar aqui na luz ânfora, segurar e arrastar para cá, ó. E vou soltar aqui. Pronto, ó. O meu game object aí é o Luz Ânfora. E aí, tudo bem, pessoal? Eu só declarei publicamente o meu amor pela luz, a luz da minha vida, e coloquei essa luz, que é a Luz Ânfora, que é o que está na nossa cena. Foi só isso que eu fiz até agora. Tá aqui. Vamos continuar aí. Vamos voltar lá para o nosso... Nosso scriptzinho aí que tá ficando bonito. Declarei minha luz, agora eu tenho que falar pra Unity de fato. Eu tenho que criar agora uma função. Uma função que funcione da seguinte maneira. Quando eu entrar no trigger, acende a luz. Ative o meu game object ali. Ative minha luz, porque minha luz está desativada. A gente desativou, por isso que ela tá apagada. Eu quero que ative. Então, vamos lá, pessoal. Vamos falar isso para a Unity. Para isso, a gente vai criar uma função privada. Né? Porque existem coisas que a gente quer que fiquem entre a gente. Você declara o amor publicamente, né? Mas algumas coisas você não quer que todo mundo fique públicas, assim. Você não quer que todo mundo fique ali olhando, ali, metendo bedelho, olhando a chamada, não. Né? É uma coisa só a sua relação com o seu game object ali, com o seu crush ali. Então, você vai tornar isso privado. A função do que acontece é privada. Seu amor é público, a função é privada. Vamos tornar isso aqui privado, pessoal. Vamos lá. Vamos chamar de private, né? O que é que a gente quer tornar privado? A nossa função. E função em C Sharp é void. Chama de void. Então, a gente tem aqui na tela uma função privada. Já estou falando para o Unity aqui. Estou falando, opa, se prepara aí que vem vindo uma função privada para você. Que função privada é essa? A função de quando eu entrar no meu trigger, no meu gatilho, vai ligar a luz para mim. E para isso aqui, isso é uma questão de sintaxe, tá, pessoal? Acreditem em mim, no que eu vou escrever aqui. Depois vocês podem buscar lá nos manuais da Unity, tem todas os termos ali da programação, enfim. Nesse caso, acreditem em mim aqui. Eu vou querer entrar no trigger. Então vou chamar esse aqui, ó, de onTriggerEnter. Então, por favor, escrevam corretamente, né? Se escrever errado igual eu escrevo aqui, não vai dar certo. onTriggerEnter. E eu sempre uso aqui, como é que ele completou com coisa que não deveria, aqui ó, qual que é o nome disso aqui, pessoal, nunca lembro, parênteses aberto fechado, é isso, ó pessoal, eu acabei de falar para a Unity, crie uma função privada de quando eu entrar no meu trigger, onTriggerEnter, ao entrar no trigger. Falei isso para a Unity. E ela aqui, muito gentilmente, já criou para mim outra chave. Porque lembra que eu acabei de falar. Tudo que você cria na Unity tem que ter um início e um fim. E isso vai entre chaves. Então, eu vou aqui dentro dessa função privada acionar o meu game object. Quero acionar a minha luz. Qual que é o nome do meu game object aqui que eu coloquei?
Oh, estranhamente eu chamei de luz. Então eu vou fazer isso. Eu quero que a minha luz, o meu game object chamado luz, ele ative ao entrar. Então eu vou colocar aqui, ó, vezes, né? O vezes aqui no caso, ou vezes, desculpa, não, o ponto é como se fosse um sinalzinho de vezes, sabe? É um E, né? Então, set active, que é uma outra função que vocês têm que acreditar em mim que existe isso, né? O set active é algo que o Unity dá para você trabalhar. É claro que eu não vou, eu nem sei qual que é a origem disso, pessoal. Eu só aceito isso na minha vida. Aceitem também a Unity na vida de vocês. E tá aqui, ó. Set active, parênteses e ponto e vírgula. Só que a gente tem um errinho aqui, ó. Ficou vermelho aqui, apareceu um errinho aqui. E é o seguinte, pessoal. Tá com um erro aqui, porque a gente falou pra Unity aqui, ó. O que a gente fez? A gente colocou aqui uma função privada de entrar no trigger, no gatilho, e ativar a nossa luz. Luz.setActive. Só que essa função tá vazia. A gente não disse se essa sentença ativar luz é verdadeira ou falsa. Por isso que está dando erro. Então, a gente tem que dizer, isso é verdadeiro ou falso? Se minha luz está apagada e eu entro e quero que ela ative, então ela tem que ser verdadeira, correto? Então, vou chamar isso aqui de true. Isso aí, aqui é o true metal aqui da programação. Notem que o errinho sumiu. Vou salvar aqui. Então a gente só fez isso, pessoal. A gente criou uma função privada. A gente declarou, ó, vou lá, desde o começo. A gente declarou publicamente o nosso amor ao GameObject. A gente declarou publicamente que a gente vai pegar esse GameObject lá na frente, em algum momento. Aí, depois, a gente falou para a Unity. Tudo bem, meu amor é público, mas o que eu vou aí conversar com meu amor aí é coisa particular. Então, eu quero que seja uma função privada. E é uma função privada que só vai acontecer quando eu entrar nesse gatilho. Né? E, quando eu entrar no gatilho, eu quero que acione a luz, que a minha luz que está apagada ative, que minha luz que está falsa porque ela está apagada, se torne verdadeira, que ela ative. Isso que a gente fez. Vamos voltar lá para a Unity. Ele vai compilar aqui, ver se não tem nenhum erro. Bom, não deu nenhum erro, isso é sempre bom, né? Quando não fica nada amarelo ou vermelho. É muito bom, a gente fica feliz. E vamos então aqui, pessoal. Tá aqui, ó, não mudou nada, a gente tá aqui com a nossa luz ânfora. Vamos torcer para dar certo? É isso que a gente faz quando a gente programa. É, se funciona, a gente não sabe muito bem porque funcionou, e se não funciona, a gente também não sabe porque não funcionou. Programar é uma questão de fé. Vamos lá, ó. Vamos dar um play aqui, vamos ver se vai. Vamos lá, hein. Vou até devagar aqui que eu tô meio nervoso aqui. Vamos lá. Notem ali na esquerda que eu vou entrar ali no gatilho e vai ter que acender a luz. Vamos ver. Aê, pessoal, acendeu. Olha que maravilha. Acendeu, né? Tá todo mundo lá. Tá aparecendo a tela aí, acendeu. Então deu certo o nosso script. Deu certo, olhem aqui na esquerda. E acionou aqui, ó. A nossa luzinha aqui, ó. Acionou, tá vendo? Porém, deixa eu dar um passo para trás, deixa eu sair desse trigger aqui, ó. Vamos lá, vamos aqui no Moonwalker aqui, ó. Opa! O Matheus deu errado aqui, eu vou acabar com a aula porque não funciona, cara. Eu sou um péssimo programador aqui, é uma vergonha. Eu entrei, funcionou. Acendeu minha luz. Eu saí, a luz continua acesa. Tá errado, né, pessoal? Tá errado. O que tá errado, pessoal? O que tá errado aqui é o seguinte. A gente falou pra Unity
que ali, no nosso privado, a gente entrou no trigger e acendeu a luzinha. Só que a gente não falou pra gente o que acontece quando a gente sai do gatilho. Então a Unity só acionou. Ela falou, beleza, você entrou aí, acendi a luz e tá lá olhando pro teto ali. Eu tenho que falar pra Unity, opa, Unity, calma aí. Quando eu sair desse gatilho, apaga a luz aí. Senão a gente vai gastar muita energia. O museu, né, a gente já sabe que deixar coisas aí, museu e eletricidade não combinam, infelizmente. Nesse país aqui, a cada 2 anos, a gente tem a prova de que isso não combina. Então, a gente vai criar uma outra função falando para a gente apagar nossa luz aqui. Vamos lá, pessoal. Vou criar uma outra função lá embaixo. Ó. Eu posso criar quantas funções eu quiser, tá? Porque eu quero, porque eu posso. É isso aí. Vocês têm que se olhar no espelho e falar, eu crio quantas funções eu quero porque eu posso. Vamos criar uma outra função privada aqui. Ó. Private void. E é a função de quando eu sair do trigger. Então é on trigger exit. Aqui. Eu não sei porque ele coloca esse collider order aqui, até a mania. Pronto, enfim. Então, cria uma outra função privada ao sair do trigger. E nessa função privada, eu vou querer apagar minha luz. Então, opa, é o pensamento inverso, né, pessoal? Vamos ver. Aqui, ó, luz.setActive. E, Matheus? Matheus, se eu entrei ali na luz e coloquei que a função tem que ser true, tem que ser verdadeira, quando eu saio tem que ser o quê? Quando eu sair, né? Se eu quero apagar... Isso é uma pegadinha? Não, não é uma pegadinha. É lógica de programação. Então é falso? Isso aí. É falso. Vamos aqui, ó. Falso. Ou seja, o meu objeto está ativado. Tô falando, opa, não ativa não. É falso, é falso, é falso. Então ele vai desativar. Ele vai apagar para mim. Vamos salvar aqui. Vamos tentar lá, pessoal. Vê, tá compilando. Ele sempre demora um pouquinho para compilar. Compilou, não deu erro. Ainda bem. Vamos ver, pessoal. Presta atenção aqui na esquerda também, ó. Vamos ver se agora vai. Tem que funcionar, tem que funcionar. Vamos lá. Vou entrar ali no trigger. Oh, oh, oh. Acendeu, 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 acendeu. Agora eu vou lá no passinho do Moonwalker ali, ó. Pra trás, ó. Opa! Aí, ó. Que maravilha. Apagou. Vamos lá de novo, vamos lá. Oh, oh, oh. Acendeu, acendeu. Oh, oh. Apagou. Aí você fica fazendo isso até queimar a luz aqui. Ainda bem que não queima. Ainda bem que não queima. Esse gasto vocês não vão ter na vida. Então tá aqui, ó. Tá funcionando. Tá bonito, pessoal. É isso. Então, ó. Ó, olhem aqui pra mim, pessoal. Ó, nos meus olhos aqui. Ó. Tô chegando mais perto aqui. Você acabou de fazer o primeiro script. Salva de palmas pra você. Foi bom, não foi? Foi maravilhoso. Você acabou de fazer o primeiro script da sua vida. Você acendeu uma luz. Isso é um script. Ó, se sinta vitorioso. Porque não é fácil fazer isso, pessoal, tá bom? A lógica por trás disso, a gente viu aqui o tanto de tempo que a gente levou, quase uma hora. Estabelecendo aí os conceitos, vendo aí qual que é... o que está por trás disso tudo para a gente poder acender uma luz na Unity. Mas agora a gente já está acostumando, a gente está vendo que é legal. Então vocês acabaram de fazer o primeiro script de vocês aí, não sei se vocês já tinham feito algum antes, mas se foi o primeiro da vida de vocês, parabéns. Vocês são incríveis por terem feito. Vamos continuar, pessoal. Eu quero fazer o seguinte, ó. Eu quero que, além de acender a luzinha, quero tocar um áudio. Né? Tô pensando aqui na acessibilidade do meu museu. Eu quero que um áudio toque aqui quando chegar perto da minha ânfora, explicando o que é uma ânfora. Eu tenho aqui na minha pastinha Sons, ou naqueles arquivos que vocês baixaram, tem uma pasta ali, que vai estar aqui, ó, na pasta Sons Alex. Tem aqui um áudio aqui chamado Narração Ânfora. É esse daqui.
Vamos ver aqui. Ó. Ânforas são vasos antigos cuja origem remonta pelo menos ao Neolítico, de forma geralmente... Isso foi eu que gravei, tá com a minha voz. Não, mentira, mentira. Esse aqui é da Amazon Polly, que é um sistema da Amazon de narração automática, enfim. Eu quero que toque esse áudio quando entrar aqui no meu trigger. Então, vamos utilizar o mesmo script aqui, pessoal. Só que para isso eu tenho que primeiro colocar no meu trigger o áudio, né? Para tocar. Então, eu seleciono aqui o trigger, venho aqui em Add Component e vou adicionar um componente de áudio. Então, vou digitar aqui o áudio e vai me aparecer toda essa listinha de coisas de áudio aqui. O que eu quero, de fato, colocar no meu na minha cena aqui é uma fonte de áudio, né? Um recurso de áudio, uma fonte. Então, é a nossa última opção aqui, ó, Audio Source. Vou clicar aqui. E notem que aqui na esquerda, na Unity, já aparece um símbolozinho de áudio, é um alto-falante. E na direita, aqui no Inspector, apareceu tudo isso aqui, ó, gigantesco aqui. O Audio Source. E é o Audio Clip, o Output, enfim. Uma série de outras coisas aqui, de som 3D, tudo isso daí. Eu quero colocar o meu som aqui como clipe. Então vou clicar aqui, ó, narração ânfora, vou arrastar aqui para o áudio clipe. Soltei. Narração ânfora. Maravilha. Então meu trigger agora tem um áudio. Só que a gente tem que programar a Unity para só tocar esse áudio quando eu chegar lá. Porque senão, ó, na hora que eu der um play aqui, vejam o que acontece. Ânforas são vasos antigos cuja origem remonta pelo menos ao Neolítico, de forma geralmente ovoide e possuidoras de... Ou seja, está tocando meu áudio sem que eu chegue perto da ânfora. Por quê? Porque aqui nas opções do Inspector, está marcado aqui no meu áudio, esse Play on Awake. Ou seja, tocar ao despertar. Na hora que eu der um play, ele toca. Aqui na Unity. Eu quero que ele só toque quando eu entrar no nosso gatilho. Então, eu vou desmarcar aqui, ó, Play on Awake, e vou, por script, falar para a Unity, opa, toca o som aí, para mim. Então, ó, vamos ver aqui, ó, eu desmarquei o Play on Awake, vou dar um play aqui, ó. Não tem mais som. Parou, maravilha, isso mesmo. Vamos lá voltar para o nosso script. Ao entrar no trigger, a gente aciona a luz. Ao sair, para a luz. E eu vou querer agora, ao entrar no trigger, tocar o som. E ao sair, parar o som. Então, vou utilizar aqui a mesma estrutura. Vou dar um Enter aqui para ir para a linha de baixo. Vou adicionar uma linha de código aqui, que é uma linha que é um pouco mais complexa. Mas isso faz parte da sintaxe da Unity, tá bom? Aquilo que eu falei, confia. Assim, tem coisas que na programação eles te dão o código, copia, cola ali que vai dar certo. Vai nessa, assim. Não... Porque, e é uma coisa que depois de muito tempo você vai acabando, vai decorando. Então vai fazendo parte de você. E aqui no caso do áudio é o seguinte, a gente tem um áudio source, né? Áudio source. Que é aquilo que a gente acabou de colocar lá no trigger. Esse audio source a gente vai chamar de áudio. E esse áudio vai ser igual, ou seja, sinal de igual, a esse componente chamado audio source. Isso aqui é um componente dentro do meu trigger, né? Eu tenho um componente box collider, tenho um componente transform, e tem o componente audio source. Então eu quero pegar esse audio source e tocar esse audio source. Tem que falar para a Unity, ó. Eu tenho todos esses componentes aqui, mas eu quero trabalhar só com esse. Eu tenho que especificar, tá bom, gente? Na programação é assim. O computador é inteligente, mas ele ainda não aprendeu a entender o que você quer de fato aqui, né? Então você tem que explicar para ele. E a gente quer, então, pegar esse componente audio source. Então a gente vem aqui em get component
Deixa eu ver se eu escrevi certo. Get component. Aí eu abro aqui, né? Sinalzinhos aqui. Sinaizinhos. E aqui eu vou colocar o componente que eu quero, que é o audio source. E vou fechar aqui com parênteses e ponto e vírgula. É isso a nossa linha que eu falei para vocês terem fé. Porque é isso. Tá? Não tem outro jeito de pegar esse componente que não seja assim. Então, sinto muito. É esse trambolhão aí. Só que até agora eu falei pra Unity pegar o componente. Não falei pra ela tocar o componente. Ela tem que tocar o componente. E dar um play. Então, linha de baixo. A gente quer que esse áudio aqui, né, que a gente acabou de chamar de áudio. A gente quer fazer o quê? A gente quer tocar. Então, áudio.play. Novamente parênteses, ponto e vírgula. Audio play. Certo? Maravilha, vamos lá. Vamos salvar, vamos voltar para a Unity lá. Compilando. Dá um play aqui. Vamos ver ali, ó, pessoal, na esquerda. E na hora que eu entrar, tem que acender a luz. Tocar a narração. Vamos lá. Ânforas são vasos antigos cuja origem remonta pelo menos ao Neolítico, de forma geralmente ovoide e possuidoras de duas alças. Confeccionados em barro ou terracota, com duas asas simétricas, geralmente terminado em sua parte inferior por uma ponta ou um pé estreito, e que servia sobretudo para o transporte. Agora eu vou dar o passinho do Moonwalker. De gêneros de consumo, tal como a salmoura. Era usada pelos gregos e a luz apagou, para conter sobretudo, mas o áudio continua. Especialmente o vinho. Servia também. Ou seja, a gente tem que ter a mesma ideia que a gente teve com a luz. Quando eu sair do trigger, quando eu sair do gatilho, esse áudio tem que parar de tocar. Lado bom, pessoal. Aqui é exatamente a mesma coisa. Né? Isso quer dizer o seguinte, que eu posso copiar isso daqui, ó, tudo. Ctrl C. Vem aqui. Colo. Só que eu quero parar a música. Então, ao invés de play, eu dou um stop. Simples, né? A lógica por trás é simples. Vamos salvar. Vamos ver se funciona. Tá compilando. Compilou. Vamos lá, dá um play. E olhem ali, né? Vamos lá, vamos entrar no trigger. Vai ter que acender a luz. Vai ter que tocar o áudio. Na hora que a gente der o passinho do Moonwalker, ele vai ter que apagar a luz e vai ter que parar de tocar esse áudio. Vamos ver. Ânforas são vasos antigos cuja origem remonta pelo menos ao Neolítico, beleza, de forma geralmente ovoide e possuidoras de duas alças. Agora vamos para trás. Em barro ou terra... Parou. Vamos para frente, vamos ver. Ânforas são vasos antigos cuja origem remonta pelo... Para trás. Ânforas são... É isso. Tranquilo, né? Ânforas são vasos. Tá funcionando legal. Cuja origem remonta pelo... Então, eu tenho que dar um outro parabéns para vocês. Vocês acabaram de incrementar o script de vocês. No código de programação. Isso não é todo mundo que faz, não, meu pessoal. Eu garanto pra você que não é todo arqueólogo que faz, não. Isso eu garanto pra vocês que o arqueólogo, você mostra isso aqui, ele vai ficar no canto ali, tremendo e chorando. Mas vocês não. Vocês estão aqui com a gente hoje, vocês aprenderam a fazer o seu primeiro código de programação. E que funcionou muito bem. Funcionou muito bem. E qual foi a ideia principal aí por trás disso? A gente posicionou o objeto que a gente queria que sofresse uma ação, no caso, a luz. A gente colocou o trigger, o gatilho, para que essa ação só acontecesse quando a gente entrasse nesse espaço do gatilho. E a gente programou essa ação
por meio do C Sharp para falar para o Unity: olha, quando eu entrar nesse gatilho, você vai lá e liga o interruptor da luz e toca a minha musiquinha. Quando sair desse gatilho, você vai lá, apaga a luz e tira ali a agulha do toca-disco ali, porque eu quero que pare de tocar minha musiquinha, meu áudio. Maravilha. Foi isso que a gente fez. Tranquilo, suave. Parabéns, vocês fizeram primeiro a primeira interação de vocês. E é uma interação de corpo, digamos assim. É uma interação que o seu personagem, o seu jogador, ele entra no ambiente e ocorre uma ação. O seu personagem, o seu jogador, o seu usuário, não teve que fazer nada além de simplesmente caminhar nesse ambiente. Então essa é uma interação, é talvez a interação mais simples que a gente tenha, mas que ela também é legal, é funcional, né? Porém, eu quero agora mostrar para vocês, deixa eu salvar aqui, né? Já salvei? Não, salvar. Um outro tipo de interação, que é uma interação que vai fazer com que o seu usuário, ele tenha que apertar uma tecla, qualquer tecla aí do seu teclado, para que ocorra a ação na tela, né? Para que ocorra essa ação na tela aqui, para que a gente tenha aí. Quem me mandou mensagem? Eu tenho até medo quando alguém me manda mensagem escrito em caixa alta: misericórdia. Não vou nem abrir isso aqui que eu tô com medo. Vamos lá, vamos pra aula que, né, deixa o medo pra lá. Aqui eu prefiro enfrentar o código aqui de programação com vocês. Vamos lá, pessoal. Eu quero criar então essa interação de apertar uma tecla. E qual a ideia que eu tô aqui? O que eu tô pensando aqui, matutando? Eu quero o seguinte, eu quero, ó. Vou jogar aqui o. Ó. Na hora que eu chegar aqui atrás do museu, nesse painel, eu quero que chegando aqui, acenda a luz do painel e que apareça uma informação escrita nesse painel. Só que essa informação escrita eu quero que apareça só quando eu apertar um botão, uma tecla. É isso que eu vou fazer. Tá bom? É simples. A ideia é simples, mas é essa a lógica que a gente quer. A gente vai novamente ter um trigger, vai ter os objetos que a gente quer. E quando a gente chegar nesse trigger, entrar nesse trigger, vai ter essa ação, essa reação, enfim. É isso que a gente vai fazer. Vamos lá. Vamos começar aqui, pessoal. Deixa eu ver primeiro qual que é o painel aqui no canal. No caso aqui, esse aqui é o painel 001, tá? Eu vou criar uma luz aqui para o meu painel. Então vem aqui, botão direito, Create, Light. Não. Eu vou criar um outro Spotlight. Criei um Spotlight, vou posicionar ele mais ou menos aqui em cima para ficar parecendo que é uma luz aqui do painel mesmo. E vou mudar aqui o spot angle para ficar maior essa luz. Deixar um pouquinho mais para baixo aqui. Vou aumentar aqui um pouquinho a intensidade dela também. Tá. Vamos ver aqui, ó. Apagada, ligada. Maravilha. Temos a nossa luz aqui. Vamos deixar ela apagada porque a gente quer ligar. E vamos criar agora um trigger para esse painel aqui. Vamos lá, botão direito, Create Empty. Vou chamar isso aqui de trigger painel. E lembrando que um trigger nada mais é do que um collider habilitado para trigger. Então vem aqui, ó, seleciona trigger painel, Add Component. Vamos lá, Box Collider. E já vou marcar aqui a opção, ó, de Add Trigger. E vou posicionar agora aqui na minha tela isso daqui, para eu ter a minha área de interação de fato aqui. Né? Posicionar aqui direitinho, tá? Do jeito que eu quero.
Então, tá aqui. Quando o meu personagem entrar nessa caixa verde, vai acender a luz e vai fazer todas as nossas ações que a gente quer. Vamos lá. Nesse trigger, então, nele, no trigger, a gente vai colocar o nosso script. Tá, eu vou aqui ao longo do script ensinando mais algumas coisas que a gente vai colocar aqui dentro. Vamos lá, vamos adicionar um script então. Aqui ó, inspector. Aqui é script. New script. Eu vou chamar essa aqui de... Painel. Dá um enter. E vai posicionar o script painel aqui, ó. Colocou. E tá aqui o script painel. Vamos clicar duas vezes e vamos abrir o nosso script painel. Vamos voltar aqui. Normal. Vamos lá, pessoal. Mesma coisa que a gente fez antes. Vamos apagar tudo que tá aqui dentro. E vamos começar. A primeira coisa que a gente quer fazer, queremos acender a luz. Para acender a luz, eu tenho que declarar publicamente o meu amor pela luz da minha vida. Então vamos lá. Vamos chamar isso aqui de public. A luz é um game object. E é um game object que eu estou chamando de luz. Luz. Oh, ponto e vírgula. Pessoal, não sei porque às vezes aqui fica azul, às vezes fica assim, tá? É, não se incomodem com isso, vai funcionar do mesmo jeito. A gente às vezes não vai muito com a minha cara. E a gente tem então nosso objeto público luz, e a gente quer lá na nossa relação ali, na coisa privada, a gente quer uma função de acender essa luz. Então vamos lá. Private void, ou seja, função privada. A função de ao entrar no trigger, que a gente acabou de criar. Então, on trigger enter. Maravilha. Desculpa aqui. Ele não criou aqui. Eu coloquei o ponto e vírgula, não é ponto e vírgula aqui, pessoal. É chaves. Então aqui, chaves. On trigger enter. A gente quer acender essa luz. Então, luz, que é o nome que a gente deu aqui. Poderia ser qualquer nome, a gente está chamando de luz. Ponto set active e verdadeiro. Oi. Vamos lá. Para unit. Deixa eu renomear essa luz aqui que está como spotlight. Deixa eu renomear isso aqui para luz painel. É mais fácil. Pronto. E aqui no trigger, a gente tem que colocar essa luz painel aqui no game object, luz. Vamos lá. Painel, arrastei, soltei aqui. Luz painel. Vamos ver se vai dar certo. Tem que dar, né, pessoal? A gente acabou de fazer isso pro outro, não é possível. Ou sou muito zicado. Aqui, ó, deu certo. Obviamente não vai apagar porque a gente ainda não criou a função de apagar. Vamos criar. Vamos lá. Ó, eu sou preguiçoso. Ctrl C. Ctrl V. Já vou mudar aqui para Exit. Né? E eu quero que apague a luz. Então, false. Salvar. Vamos ver se funciona. Vamos lá, vou entrar no trigger ali, hein? Entrando tem que acender a luz. Acendeu, e agora eu vou sair do trigger. Quando eu sair, essa luz tem que apagar. Apagou. Maravilha. E eu falei para vocês que eu queria mostrar uma informação textual aqui. É possível fazer isso, sim. Só que a gente precisa criar um outro tipo de game object aqui. Um game object que mostre texto.
para isso. A gente vai usar uma um game object aqui chamado UI, né, de User Interface. Como que eu crio isso? Eu venho aqui, ó. Ou botão direito, ou venho aqui em Game Object, ó. Game Object. UI, né, de User Interface. E vou selecionar texto, porque eu quero criar um texto aqui. Texto. Notem aqui o seguinte, pessoal. O que a Unity criou para mim aqui na esquerda? Ela criou um Game Object chamado Canvas. Dentro desse Game Object Canvas tem outro Game Object chamado Text. E além disso, ela criou uma coisa aqui chamada Event System. Por que ela criou o Event System? O Event System, quando a gente trabalha com interface de usuário, geralmente a gente trabalha com botões. E o Event System nada mais é do que a Unity fazendo ali a matemática interna dela, falando, opa, se você clicar nesse botão, eu vou ter que ter uma reação a isso, vou ter que fazer alguma coisa. Então deixa esse Event System aqui, tá bom? Ignorem ele aqui nessa aula, porque ele é necessário para que as coisas funcionem, mas a gente não vai mexer nele. A gente vai mexer aqui no Canvas, que a gente acabou de criar. Canvas, como vocês sabem, da pintura, né, das aulas de pintura, Canvas é a nossa tela de pintura. Se a gente der um Alt aqui, ó, vocês vão ver que Canvas aqui no nosso Unity é tudo isso. É todo esse retângulo com um texto aqui, bem pequenininho, que é esse texto aqui, ó. Bem pequenininho aqui. Porém, pessoal, olhem aqui, ó. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Onde está o nosso texto aqui, ó? New text, tá aqui, ó. Bem pequenininho. Ou seja, o que está acontecendo aqui? A Unity está pegando essa tela, esse canvas, e está colocando na frente da minha câmera. Como se fosse uma transparência, né? Todo mundo sabe o que é transparência, pessoal, que não é da época de vocês, né? Hoje em dia é tudo data show. Mas ó, quando eu entrei na FFLash ainda existia transparência. Sim. Inclusive, né? Tá lá o equipamento que o pessoal usava. É, tá, aquilo virou a parte do museu, que é o projetor, né? O famoso projetor que a gente tinha a folha ali de... Qual que era o nome daquele acetato, não sei. Ela é como se fosse uma folha de sulfite, só que ela é transparente, né? Bem mais transparente que um papel vegetal, que você escrevia ou imprimia mesmo, imprimia a imagem, tal, texto, e você colocava no projetor e ele projetava isso na tela, ali no telão. É acetato transparente. Acetato, né? Uhum. Então, isso daqui que a gente está criando pra gente é como se fosse o acetato do nosso projetor. Por quê? Porque ela vai pegar essa folha aí transparente, vai colocar bem na frente da nossa câmera. E a gente vai conseguir colocar a informação que a gente quiser escrito nesse acetato. É isso que a gente está fazendo com o Canvas. É isso que é um Canvas. Então, vamos renomear primeiro isso aqui, porque é o seguinte, pessoal. Eu estou pensando da seguinte maneira. A gente vai entrar ali no trigger, e aí vai surgir uma mensagem dizendo, opa, aperte a tecla tal, para ter outra informação. Então serão duas informações diferentes. Uma dizendo para apertar uma tecla. E a outra com a informação de fato. Então eu vou chamar isso daqui. Ó, é uma chamada que a gente está fazendo, né? Eu vou renomear esse canvas aqui para canvas chamada. É isso. Eu renomeei aqui. Ó, canvas chamada. E uma coisa importante no canvas, gente, é isso aqui, ó. No Inspector, reparem aqui, ó, na escala do Canvas, o modo da escala da UI, aí, da User Interface. A gente tem que mudar isso daqui para fazer a escala de acordo com o tamanho da tela. Porque senão, eu estou aqui trabalhando com Full HD, ele vai fazer de um jeito. Só que se você for trabalhar com HD ou se for trabalhar com 4K,
se eu não modificar isso daqui para fazer a escala junto, uma escala proporcional ao tamanho da tela, eu corro o risco de ou ter um texto gigantesco numa telinha pequena ou um texto minúsculo numa tela gigante. Então tem que mudar, ó. Tem que vir aqui, mudar para Scale with Screen Size aqui. Mudei. Beleza, não vou mexer em nada aqui, vou deixar do jeito que tá. Só mudei aqui. E agora eu vou, de fato, trabalhar com o meu texto. Vem aqui em Text. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é escrever o texto que eu quero. Então vem aqui, ó, Text. Vou colocar aqui, ó. Pressione a tecla I. Pressione a tecla I. Aqui. Eu vou mudar a cor, né? Porque tá bem apagado aqui, ó. Vou mudar isso aqui para um amarelão aqui. Vou mudar também aqui o tamanho da fonte aqui, ó. Só que notem o seguinte, pessoal. Quando eu aumento o tamanho da fonte, chega uma hora que ela vai cortando, ó. Por quê? Porque a altura e a largura do meu container, do meu texto, tá pequeno. Tem que aumentar. Então eu venho aqui no Inspector, aqui ó, venho aqui ó, largura, tá 160, posso aumentar isso daqui, ó. Notem que ali na esquerda já aumentou. E eu posso aumentar a altura também, ó. Porque aí se eu aumentar o tamanho aqui da fonte, vai jogar lá pra baixo, ó. Opa, e aqui na fonte eu posso mudar, ó, alinhamento, parágrafo, enfim. Vou deixar aqui tudo centralizado. Beleza? Até aí, tranquilo. Para ficar mais bonitinho meu texto, eu venho aqui em Add Component e vou colocar uma coisa chamada Outline. Outline, né, que é o contorno, tipo o que a gente tem em Photoshop. Nota que já mudou, ó. Ficou um contorno preto, ó. Vou desabilitar. Ó, ficou legal. E eu gosto muito também de colocar o sombra. Então vou digitar aqui Shadow. E também criou a sombra. Ficou mais nítido, né? Do que sem nada, ó. Deixa eu desabilitar. Fica muito apagadinho, né? Fica feio. Aqui, ó. Uf, foi. Maravilha. Escrevemos. Pressione a tecla I. Só que é o seguinte, ó. Eu vou dar um play aqui. Esse pressione a tecla I tá aparecendo o tempo todo. A minha folha de acetato ali do projetor tá na minha câmera e não tá indo embora. Pra onde eu olho, tá aqui, ó. Tanto é que se eu chegar aqui, ó. Ânfora são vasos. Continua. Se eu chegar aqui, ela continua. Ou seja, grudou aqui na minha câmera. Não é isso que a gente quer. A gente quer que só apareça essa tela, essa canvas, quando a gente entrar, quando a gente entrar aqui no trigger do painel. Só quando a gente entrar aqui que a gente quer que apareça, pressiona a tecla I. A lógica é exatamente a mesma do que a gente fez com a luz, certo? Então, vamos lá. Vamos primeiro desabilitar aqui esse canvas, né? Porque ele tá ativo, tá ativado aqui, vamos desabilitar. Vamos ver aqui a Tayana aqui. Quando eu fiz o projeto, tive dois problemas. O primeiro na hora do texto. Quando aparecia apenas uma vez que tinha que apertar a tecla, a animação só aparecia uma vez. Meu segundo problema foi quando a porta que só abria e fechava uma vez, o que eu posso fazer? Foi erro de programação? Tayana, sim, foi erro de programação. Desculpa, foi erro de programação. Tem que arrumar isso daí. Para a aula de hoje, eu não vai dar tempo de fazer a animação da porta, mas eu vou colocar no site a aula que eu tinha gravado lá para o curso presencial, para vocês darem uma olhadinha e como funciona a questão da porta. Então dá uma retomada ali que fica mais fácil de você achar onde está o erro do seu script, tá bom? E voltando aqui, pessoal, a gente vai então desabilitar aqui. A gente vai desativar o nosso game object chamado canvas chamada. Habilitei, sumiu. E a gente quer habilitar por script, igual com a luz. Vamos lá. Para isso, vou ter que declarar o amor novamente.
Se eu declarei o amor pela luz, eu tenho que declarar o amor pelo canvas, né? E, é claro, eu vou, né, chamar de canvas chamada, porque eu gosto de deixar tudo com o mesmo nome aí, pra não ter problema. Do mesmo jeito aqui, pessoal, quando eu entrar no trigger, eu quero ativar a minha chamada. Então, aqui, ó, canvas chamada, ponto set active true. E, né, já sabendo aí, Ctrl C, vem aqui, ó, no onTriggerExe, colo, coloco falso. Por quê? Porque quando eu sair do meu gatilho, eu quero que suma a mensagem do pressione a tecla E. Então, entrei no gatilho, vai ligar a luz, vai aparecer pressione a tecla E. Saí do gatilho, vai apagar a luz, vai desaparecer pressione a tecla E. Se tudo der certo. Vamos ver. Tá? Tá compilando aqui. Foi. Ó, não tá aparecendo. É um bom sinal. Vamos lá. Deixa eu apertar aqui, ó. Aqui. Vamos lá, pessoal. Na hora que eu entrar ali na esquerda, então, acender a luz. Aparecer, pressione a tecla E. Vamos lá, vamos lá. Ih, pessoal, não foi. Por que não foi? Simples. Aqui, ó. A gente declarou publicamente o nosso amor, só que a gente não falou quem é o nosso amor. A gente tem que vir aqui em Trigger, painel, e colocar aqui o canvas, aqui na nosso Game Object. Então, aqui, ó. Canvas chamada. Um canvas chamada. Agora sim, pessoal, vamos lá. Ó, vou entrar no trigger ali. Vamos lá. Tem que acender a luz e aparecer o pressione. Olha, deu certo. Agora eu vou passinho do Moonwalker. Tem que sumir. Sumiu. É. Tá indo, né, pessoal? Tá indo. Só que agora é o seguinte, pessoal. Tô aqui. Tô apertando tecla E. Tá, não aparece nada, né? Claro. A gente não fez ainda essa programação. Então vamos lá. Vamos para a última etapa desse conjunto aqui. A gente criou a nossa chamada. Agora a gente quer criar o que aparece quando a gente faz essa. Quando a gente de fato aperta a tecla E. Então vamos lá. Vamos criar um outro painel de informação. E a gente já sabe que se a gente quer criar painel de informação, a gente quer criar canvas. Então a gente vem aqui em Game Object, UI, Text. Novamente, ó. Criou aqui um canvas, criou texto. Vou chamar esse canvas aqui de canvas, canvas texto, né? Pra ficar mais claro. E é o seguinte. Temos aqui, novamente, igual a gente fez outra vez, ó. Tem aqui o nosso texto, vamos já mexer nesse texto aqui. Ah, lembrando, aqui, ó, no texto, vamos aumentar aqui, vou colocar aqui, ó. Começar a escrever aqui, ó. Aqui, não é informações relevantes do meu objeto em questão. Não apareceu nada, por quê? Porque o container tá pequenininho. Então vamos aumentar aqui, ó. Aumentar bastante aqui. Vou colocar assim. Aumentar a altura aqui. Tá centralizado. E vou clicar dessa vez aqui em Best Fit. Aqui embaixo, para ele sempre deixar o melhor enquadramento possível, digamos assim. Eu posso aumentar o tamanho desse Best Fit aqui. Pronto. Vou mudar a cor também. Dessa vez acho que eu vou colocar um azulzinho aqui. Ó. Novamente eu vou colocar ali o Shadow. E vou colocar um Outline aqui para ficar mais bonito.
Certo. Foi. Só que aqui, pessoal, ó, é o seguinte. Eu quero que o meu texto apareça aqui nesse painel. Na frente desse painel. Como se fosse um acetato na frente do painel. E como a gente está vendo aqui na direita, ele está seguindo o mesmo canvas de antes. Ele está jogando na frente da câmera o nosso acetato. A gente não quer. A gente quer que ele fique lá bonitinho no painel. Como que a gente arruma isso? Desligando tudo e indo embora. Não, brincando. Aqui. Como que a gente arruma isso? A gente vai vir aqui no canvas texto que a gente acabou de fazer. E vai mudar aqui, pessoal, uma opção bem interessante, que é o seguinte. Aqui no Inspector, no Canvas, a gente tem um modo de renderização. Ele está aqui como Screen Space Overlay. Ou seja, está sobrepondo ao tamanho da minha tela. É isso que está acontecendo. Vamos ver as outras opções aqui. A gente tem o Screen Space Camera, que ele vai estar sempre na frente da sua câmera, não da tela, assim. Isso a gente quase não usa. Mas o que a gente vai usar nessa ocasião é o Word Space. Por quê? Porque eu quero posicionar a minha canvas, o meu texto informativo, na frente do meu painel. Eu quero posicionar a minha canvas, o meu texto informativo, num espaço específico. Não quero que ele fique na frente da minha câmera o tempo todo. Eu quero que ele só apareça ali. Então, vou selecionar aqui o Word Space. Quando eu seleciono o Word Space, notem que sumiu aqui na direita. E ele me dá a opção agora, pessoal, de editar esse canvas e reposicionar esse canvas onde eu quiser. Quer ver? Ó, tô posicionando ele aqui, ó. Notem que aqui, ó, o E aqui tá gigantesco e o E tá passando aqui no meu museuzinho aqui. Vamos lá. Vamos diminuir então isso daqui, né? Para ele ficar do tamanho do nosso painel. Então vamos apertar aqui o R para fazer a escala. Vamos diminuir por igual aqui, ó. Diminuir. Vou jogar para lá. Apertar o F aqui para chegar mais perto. Ainda tá bem grande, né? A gente quer que fique do tamanho do painel ali. Vamos lá, diminuir. Vou reposicionar aqui no mundo. A gente já tá chegando lá, ó. Tá aqui, ó. Só que eu tenho que rotacionar, né? Então vou apertar o E, rotacionar aqui 90 graus. E agora é uma questão simplesmente de posicionar aqui o nosso acetato aqui na frente, ó. Ainda tá grande aqui, né? Então R. Diminuir aqui, ó. Deixar mais ou menos aqui do tamanho aqui. Deixa eu ver aqui. Posso aumentar um pouquinho mais aqui. Aumentar aqui, ó. Largura. Aqui. E esse meu texto aqui tá meio pequenininho. Acho que eu vou aumentar ele aqui também. Aqui, ó. Pra ficar bem grande pra pessoa poder enxergar mesmo. Porque eu odeio ir em museu e a legenda ter fonte 8. É um inferno, você não consegue ler, você tem que meter a cara no vidro ali para poder ler aquilo. Então, né, pensem nisso quando forem fazer legendas pro museu de vocês, que as pessoas têm que conseguir ler. Ó, tá aqui, pessoal. Se eu posicionar muito para trás, ela vai sumir, o meu canvas vai sumir, vai ficar atrás da minha parede. Então vou puxar ele um pouquinho para frente, ó. Pronto, até aparecer. Agora a gente tem aqui o nosso texto informativo. Beleza, a gente fez aqui, tá bonitinho. A gente quer que aconteça, então, o seguinte. Na hora que a gente apertar a tecla E, tem que surgir. Apertei E, surgiu. Aí. A gente vai ter que fazer isso por script. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Ânimo, ânimo, pessoal. Vamos lá. Vamos, né, novamente. O que a gente tem que fazer aqui, Matheus? A primeira coisa que a gente tem que fazer. Peraí, que está atrasado. Ah, aqui. É verdade, desculpa.
Tem que colocar o public, né? Tem que declarar o seu amor. É, vou declarar novamente o meu amor por vocês aí. Ah, mas você está romântico Estou hoje. romântico, hoje é um dia romântico. Vamos lá. Hoje é Bloomsday, o dia mais romântico do ano. Aqui é public, game object. E a gente vai dar o nome que a gente quer. Eu vou chamar de canvas texto porque eu já criei meu game object chamado canvas texto. Eu gosto de deixar os nomes iguais. Só que agora vem um problema, pessoal. Um problema sério. Que é o seguinte. Eu só quero que o meu canvas lá com a informação azul que eu coloquei apareça apenas quando eu estiver dentro do gatilho. Né? Eu quero que ele suma quando a gente sair do gatilho. Só que a gente está com um problema, porque na hora que a gente entra no gatilho, ele está avisando pra gente, ó, aperta a tecla E. Se eu apertar a tecla E e aparecer o texto ao mesmo tempo, vai aparecer as duas coisas, uma sobreposta à outra, né? Então não é isso que a gente quer. Então vamos pensar do seguinte modo, pessoal. É o seguinte, a gente vai entrar nesse gatilho enquanto a gente permanecer, palavra-chave, permanecer no gatilho, vai acontecer a ação que eu quero, que é apertar a tecla E, sumir o texto da chamada e aparecer o texto da informação. É isso. Então, vamos agora para o terceiro modo de trabalho com o trigger. A gente viu o trigger na entrada, o trigger na saída, e agora a gente vai ver aqui, ó, o bonitão. Bonitão escrito errado. On trigger stay. Ou seja, enquanto eu permanecer no trigger. A gente entra, a gente permanece e a gente vai embora. Vamos lá. Chaves. Chaves. Kiko. Chaves. Vamos lá. On trigger stay. O que que a gente quer agora, pessoal? A gente entrou no trigger, falou pra gente, pressione a tecla E. A gente tem que pressionar a tecla E. E agora, uma funçãozinha nova dentro da função. Então, dentro da função privada aqui, do permanecer, a gente vai ter uma função. Que função é essa? A função se eu apertar a tecla E. Se eu apertar a tecla E, vai acontecer alguma ação aí, vai ter uma resposta. Então, vamos lá. O que é o se em inglês? É o if, né? If. Se o quê? E agora que vem a parte legal aqui. A parte gigantesca. Eu estou trabalhando com teclado. O teclado, na minha máquina, o teclado é um input, né? Eu utilizo ele para fornecer uma informação para o meu computador. Então, é o meu input. A gente tem que chamar esse input aqui para o código. Então vamos colocar aqui, ó, input. E qual vai ser o meu input? Qual vai ser a informação? Como que eu vou dar essa informação? Eu vou dar essa informação apertando a tecla E. Vocês vão concordar comigo que quando eu aperto uma tecla, ela vai para baixo. Sei que aonde vocês moram a física seja diferente, quando a gente aperta uma tecla, ela vai para baixo. A gente pressiona. Então, eu vou falar para o Unity o seguinte: pressionar a tecla para baixo. Então, ó, get key down. O meu input, né, o meu teclado, quando eu pressionar a tecla para baixo. E qual tecla é essa? Eu tenho que dizer para o Unity também, porque lembrando que assim, eu escrevi no Canvas que é a tecla E. Só que eu não programei isso, o Unity não vai saber, né? O Unity não faz mágica, a gente tem que falar para o Unity qual tecla a gente vai utilizar. Então, aqui entre parênteses novamente, a gente vai colocar a tecla que a gente quer. É o código da tecla, ou seja, o key code, o código da tecla. E aqui a gente vai colocar a tecla que a gente quer. Como a gente está falando para a pessoa apertar a tecla E, a gente vai colocar E. Se você tivesse falado para ela aperta a tecla X,
Tem que colocar o X aqui, né? Senão ele não vai saber. O space, é outra coisa. É, tá beleza. É, deixa eu só responder um negócio aqui, pessoal. Desculpa. Um negócio aqui. É rapidinho. Então, é o seguinte. A gente está criando agora uma função. Oi, eu tô bem, eu tô em aula, tá bom? Eu converso com você, tá bom? Então, a gente coloca aqui a tecla E. E a gente vai criar, então, essa função do que acontece quando a gente aperta a tecla E. Vamos lá, então. Chaves novamente. Nota que a gente tá colocando muitas chaves aqui, pessoal. E é isso que eu falei, hein? Faltar uma chave no código de vocês vai dar erro. Então, sempre lembre, se você criou uma função, você abriu uma chave, você vai ter que fechar essa chave. Tá? Não esqueça de fechar com chave aí de vocês. Aqui, pessoal, essa função. Se eu apertar a tecla E, o que vai acontecer? Eu quero que o canvas texto ali, canvas texto, né, que a gente declarou o nosso amor lá em cima, vai se tornar ativo. Aqui, canvas texto, tornar ativo. Beleza. Até aí, tranquilo. Só que é o seguinte, pessoal. Lembra que eu comentei que... Não, melhor, deixa eu mostrar isso na prática. Vai ficar mais claro do que eu só... Vamos ver aqui o que está acontecendo. Vamos vir aqui no Trigger Painel. Vamos aqui, a gente declarou nosso amor e a gente tem que colocar o Canvas Texto aqui. Então vamos lá. Canvas Texto. Lembrando que o Canvas Texto já está desabilitado, né, para não ficar aparecendo. Vamos ver aqui o que acontece. Lá, ó. Vou entrar aqui. Pressiona a tecla I. Pressionar, hein? Vamos lá. 3, 2, 1. Ah, não. Agora foi. Eu não tava muito dentro do trigger. Só que é o seguinte, pessoal. Tá vendo aqui, ó? A gente tá com a nossa informação azul no mundo. Tá certinho. Só que... a gente tá vendo ainda que o pressione a tecla E na tela. Né? Não sumiu, ó. Porque tá o acetato na frente da câmera ali. Então a gente tem que tirar isso aqui quando a gente pressiona a tecla E, né? Todo jogo que vocês jogam é assim. Quando ele dá a informação, ó, aperte tal botão, você aperta, ele some aquela informação, né? Não tem lógica ele permanecer. Então vamos fazer isso aqui também, ó. Vamos voltar aqui. E é o seguinte, ó. A gente tinha colocado aqui para sumir a chamada quando a gente saísse do trigger. Só que a gente acabou de perceber que isso não é muito funcional. Não é muito legal. Então vamos mudar aqui, ó. Vamos só recortar daqui, ó, Ctrl X. E vamos colar aqui, ó, na nossa função do C. Então, se eu apertar a tecla E, ele vai mostrar o texto azul e vai tirar, vai apagar, vai desabilitar, né? Vai desativar a nossa chamada. Então vamos ver aqui se funciona. Vamos lá. Vamos ver aqui. Aqui, pressiona a tecla E. Vamos ver. Aqui vão as informações relevantes e sumiu a chamada. Maravilha. Agora vamos lá para trás. O passinho do Moonwalker aqui tem que apagar a luz. Apagou, só que continuou o nosso objeto aqui, ó, né? Nossa chamada aqui, ó. O nosso texto continuou, desculpa. Ó. Então, a última coisa que a gente tem que fazer aqui nesse script é, na hora que a gente sair do nosso trigger, apagar a nossa informação, porque a gente quer apagar a luz e quer que o painel também suma com a informação. Então, eu vou copiar aqui, ó, o
canvas texto, Ctrl C. Vou aqui no trigger exit, porque a gente vai sair. E vou aqui, ó, canvas texto, set active, false. Vamos salvar. E aqui. Vamos ver aqui se vai dar certo. Tomara, tomara. Vamos ver aqui, pessoal. Vamos dar um enter aqui. Vamos lá. Entrei. Acendeu a luz. Pressionei a tecla I. Pressionei. Sumiu a chamada. Continua o texto aqui. Agora, passinho do Moonwalker. Apagou tudo. Entrei. Acendeu a luz. Tecla E. Pressionei. Informação. Sumiu. Eu poderia colocar o áudio aqui também, do mesmo jeito ali. Mas, é isso. E a gente acabou de fazer o nosso segundo script da noite. E esse aqui bem mais elaborado. A gente aprendeu uma função nova aqui, que além de ser a do trigger stay, ou seja, que só vai acontecer enquanto a gente estiver dentro do gatilho, a gente aprendeu a função de apertar a tecla para ter uma resposta na tela. Isso eu acho assim que é 80% da interatividade que vocês podem usar em aplicativo de ciberarqueologia. Porque a gente trabalha mais com essa coisa de simulação, né? Então vocês podem colocar aqui informações textuais. Se você tiver uma fotogrametria, por exemplo, você pode sobrepor ao objeto, né? Se tivesse aqui, no caso da ânfora, vai, uma, sei lá, vai, um outro, algum fragmento, alguma coisa que você fez por fotogrametria, ao invés de ser a luz, você poderia substituir o game object da luz pela malha, né? O game object da malha tridimensional é da sua fotogrametria. Aí na hora que você entrasse no trigger, puff, ia aparecer a sua fotogrametria ali. Na hora que você saísse, ia desaparecer. Poderia aparecer e ter informação textual. Igual a gente acabou de fazer. Poderia aparecer e ter informação textual e sonora. Igual a gente fez também. Isso então é a base aí da nossa interação da ciberarqueologia. Assim. A base, né, que eu digo, é uma coisa é super simples de ser feito aqui. É, com poucas linhas a gente conseguiu passar informação para o usuário. É claro que existem várias outras coisas, assim, você pode colocar animações, pode tocar um vídeo, enfim. Tem várias coisas aí que aí eu vou falar para vocês verem no YouTube, né, porque aqui não dá tempo, de fato não dá tempo. Mas o que eu quero mostrar para vocês agora, pessoal, eu vou fazer só um intervalinho de 5 minutos para poder tomar um café, alguma coisa. E ir ao banheiro, né? Também recomendo aí quem quiser ir ao banheiro, até que vou mostrar para vocês o seguinte: a gente tá aqui nessa tela, nessa cena, porém, a gente tem que agora fazer o seguinte: a gente tem que sair dessa cena para ir pro menu, e no menu a gente ter o botão para entrar nessa cena, né? Então a gente criou a nossa cena de ação, mas falta aquilo que vai permitir o usuário de fato inicializar o aplicativo. Então a gente vai criar isso aqui. Deixa eu ver aqui, porque tá o Boris Cavara aqui. Não sei. Aqui 5 minutinhos. Eu volto. Matheus, é só fazer assim que eu volto. Olha só. Ai, que horrível. Tenho certeza que você não perdeu a live dele, né? Eu vi tudo. Então, 5 minutinhos, pessoal. Eu vou sumir da tela aqui. Eu vou me mutar. Vou deixar o Matheus aí, mas se ele quiser mutar a si mesmo também. Eu vou lá pegar um cafezinho, eu já volto, tá? Pensem aí no código de vocês. Eu vou deixar aqui na tela. Eu já venho aí, pessoal, rapidinho.
Matheus, você fez assim, eu voltei. E eu voltei aqui para... Para mostrar pra gente aqui, vamos criar aí a última cena aqui. Bom, vamos lá. Tudo bem aí, pessoal? Vocês estão vivos ainda? Ninguém pulou da janela aí com a programação, não? É isso aí, força. Vamos lá, pessoal, força que dá certo aí. Vamos lá. Temos uma hora pra fazer mais 58 scripts aqui. Vamos lá que dá tempo. Pessoal, agora é o seguinte, ó. A gente tá aqui na nossa cena, bonitinha. E a gente vai querer fazer o seguinte. Eu tô na minha cena e quero voltar pro meu menu, que eu ainda não criei. A gente vai criar. Então, assim, pra eu voltar, geralmente a gente tem o costume de apertar a tecla ESC pra ver, né, se acontece alguma coisa, se tem algum menuzinho aí de pausa, enfim. Aqui no caso a gente vai apertar a tecla ESC e vai fazer com que volte para o menu inicial, que a gente ainda não criou, né? Vamos lá, vamos criar um script para isso. Vamos vir aqui, pessoal. Vamos criar agora um script puro aqui, ó. Botão esquerdo do mouse, botão direito do mouse, create. C Sharp script. Vou chamar esse script aqui de load level. É o nome que vocês quiserem, né? Ou load menu, enfim. Vou chamar aqui de load level. Criou. Agora eu vou clicar duas vezes aqui para ele abrir. Cadê ele? Ah, abriu. Tá aqui. Load level. Deixa eu fechar os outros aqui pra gente não acabar errando aqui. É o seguinte, pessoal. Aqui a gente vai trabalhar com uma biblioteca a mais. Lembrando que essa daqui é a nossa biblioteca. Por quê? Eu tenho que avisar por Unity que eu quero carregar uma cena nova. Isso ainda não está de fábrica aqui no script. Então tem que fazer essa administração das cenas. Tem que mostrar para o Unity que eu estou apto a criar uma função que vai carregar uma cena qualquer aí, que no nosso caso vai ser um menu. Então, vamos aí. Eita, calma aí. Engasguei aqui. Vamos aí criar a nossa biblioteca aqui. Ainda tô engasgado, vou louco. Agora eu vou beber água, problema. Calma, Alex, calma. Muita emoção. É muita emoção aqui, porque, nossa... Vou louco. Vamos ver aqui. Então, agora eu vou começar a falar, tipo, ASMR, assim. Vamos lá. Nossa, uma. Pessoal, vou morrer ao vivo aqui. O problema é que não é minha garganta, é alguma coisa que eu realmente... Uma coisa que... Eu vou até mastigar meu gengibre aqui pra ver se melhor. Uma coisa... Gastalhou... A minha garganta. Vou deixar o microfone mais perto, porque eu vou ter que falar mais baixinho agora, pessoal. Eu vou ficar aqui... Toda hora... Passando mal aqui. Vamos chamar, então... A nossa nova biblioteca. Então vamos lá. Unity... Engine Unity com Y, tá, pessoal? Eu sempre erro aqui. Unity Engine, ou seja, a mesma de cima. Só que a gente quer fazer a administração das nossas cenas. Então vou chamar nosso Scene Manager. Eu nunca lembro como escreve. Management. Eu acho que é isso. Unity Scene Management, ou seja, a administração das nossas cenas. E agora, a gente vai, ao invés de apagar tudo isso daqui, a gente vai apagar só o Start. Por quê? Porque a gente vai trabalhar com a função Update.
O próprio nome dela aqui, pessoal, a própria explicação dela tá falando aqui, ó. O update é chamado uma vez por frame. Ou seja, se o seu jogo rodar 30 frames, 60 frames, em cada frame ele vai chamar essa função. Então é como se a Unity ficasse ali a todo momento de ouvidinho em pé, esperando alguém falar, ó, executa, executa isso aqui. Então, cada frame ela vai fazer um update. Ela vai sempre ficar procurando se a nossa função que a gente vai escrever agora está ativa, tá ativada ou não. Certo? E qual função é essa, gente? A função, como eu disse, é o seguinte: é apertar a tecla ESC e carregar o menu. O que a gente acabou de fazer no nosso exercício anterior. Então, vamos lá: if. Novamente, se eu apertar, né, o meu input aqui, se eu apertar minha tecla, então get keyDown, aí entre parênteses qual a tecla que eu quero, então qual o código da minha tecla, keyCode, no caso eu quero a tecla ESC, o ESC é o escape, né, então aqui é escape. Então, se eu apertar isso, a tecla ESC, vai ter que ter uma, vai ter que acontecer alguma ação. E a gente vai ter que fazer a administração da cena. Então a gente vai chamar o administrador da cena. A gente vai chamar o Scene Manager. E a gente vai falar para o administrador: administrador, carrega cena tal para mim. Então a gente vai pedir load scene. E aqui, entre parênteses, a gente vai colocar o nome da nossa cena. E, e quando a gente escreve a string, né, ou seja, o nome aí por extenso, enfim, que é um nome de fato, não é uma função, nada disso, a gente coloca entre aspas. Então a gente vai chamar, como a gente vai criar uma cena chamada menu, né, que é o nosso menu, eu já vou chamar aqui de menu. Menu, ponto e vírgula. Maravilha. Vou salvar aqui. Vamos lá para a Unity. Tudo bem. A gente está com essa cena, com esse script aqui selecionado, só que ele está aí no nada, né? A gente criou ele no projeto, ele ainda não está na nossa cena. A gente precisa fazer com que algo aqui na nossa cena tenha esse script dentro. Vamos, então, criar um objeto aqui vazio para colocar esse script. Vamos aqui, ó. Botão direito, create empty. Vou chamar isso aqui. Eu costumo dar o mesmo nome que eu dou para os meus menus, né? Para os menus, não, os meus scripts. Então vou chamar aqui de load level. E aqui no load level, eu vou clicar aqui no script que a gente fez chamado load level. Vou arrastar para cá e soltar. Pronto, foi. Tá aqui, tá funcionando. Eu vou habilitar aqui o console pra gente ver uma coisa. Vamos ver se vai dar certo. Então, ó, eu criei um objeto vazio, coloquei o script load level. O que que faz esse script? Na hora que a gente aperta o ESC, ele carrega a cena menu. Vamos lá, deixa eu salvar aqui. Vamos ver o que que acontece aqui. Vou apertar o ESC agora, 3, 2, 1. E... não aconteceu nada e apareceu um erro aqui no meu console. Vamos ver o que que é. Ó, aqui tá falando, a cena menu não pode ser carregada porque ela não foi adicionada ao build settings aqui. Então tá falando pra gente adicionar a nossa cena no build settings. O problema é que a gente ainda não criou essa cena. Então é por isso que não tá acontecendo nada. Vamos criar, pessoal, vamos criar essa cena. Vamos lá. Ó, vamos salvar essa aqui primeiro, a cena museu. Vamos criar uma nova file, new scene. Tá aqui, ó, file new scene. E eu já venho aqui em file e ponho aqui, ó, save as, né, salvar como. Aqui na pastinha cenas que eu já criei, a gente tem um museu. Ó, a gente tem que ser exatamente o mesmo nome que a gente deu lá no script, tá, pessoal? Ó, menu.
Maravilha. Aqui, ó, cenas, menu. Aqui em cima também, ó, tá escrito menu. Aqui, ó, menu. E o nosso erro aqui, tava falando que a gente tem que adicionar essa cena no, nas configurações da build, né? Nas configurações da construção do nosso aplicativo. Como que faz isso? A gente vem aqui em File, Build Settings, ele vai abrir essa janelinha, que a gente vai, na verdade, trabalhar com essa janelinha melhor na aula que vem, a aula de encerramento de quinta-feira. Mas aqui, para a gente testar a nossa build, a gente tem que ter as cenas aqui abertas, né? E a gente tem que adicionar. Então, eu venho aqui nas minhas cenas e vou adicionar aqui na ordem que eu quero. Então, a primeira cena é o menu. Vou clicar aqui em menu, vou arrastar para cá e soltar. Nota que aqui, ó, ficou as cenas, menu, número 0. E a próxima cena é o museu. Então, ó, museu, cliquei, virou cena 1. Maravilha. Vou salvar aqui. Vamos voltar para a cena do museu para ver se agora dá certo. Tá aqui. Vamos lá. Vou dar um enter aqui, um play. Estamos aqui. Agora vou apertar o ESC e vai ter que carregar aquela cena que a gente acabou de criar, a cena menu. Vamos lá. 3, 2, 1. Carregou, pessoal. Podem ver aqui. Tá aqui escrito aqui em cima menu. Maravilha. Foi. Então tá funcionando. A gente já tem o nosso plano de saída desse museu aí. Vamos fazer o seguinte agora. Vamos voltar lá para a cena menu. Por quê? Porque a gente tem que criar agora os botões do nosso menu, né? A gente tem que criar um botão para inicializar a cena, para carregar a cena do museu. E um botão para fechar o nosso aplicativo, quando a gente tiver ele aberto no Windows, aí o aplicativo executável, né, quando a gente manda para alguém, a pessoa tem que fechar o aplicativo, né? Senão ela vai ter que dar um Alt F4, não é isso que a gente quer que ela clique no botãozinho. Então vamos lá, pessoal, a gente está aqui com o menu. E lembra que eu falei em algum momento aqui dessa aula que a User Interface cria botões, por isso que tem aquele Event System? É isso que a gente vai fazer agora. A gente vem aqui em Game Object, UI, só que ao invés de criar texto, a gente vai criar aqui, ó, botão. Button. Então, Game Object, UI, Button. Notem aqui que a Unity criou um botão minúsculo aqui embaixo, ó. Deixa eu... Bom, eu não tô cobrindo nada aqui, mas deixa eu me colocar aqui. Pronto. Criou um botãozinho minúsculo aqui embaixo. No nosso canvas. Então vamos aqui, ó, canvas. Lembrem de mudar aqui a escala para o tamanho da tela. Eu quero que sempre apareça. E aí o nosso botão sumiu. Sumiu porque eu mudei aqui a escala. Nosso botão veio aqui para fora. Eu quero trazer esse botão aqui para dentro de novo. Eu vou selecionar o botão. Aí aqui, pessoal, no Rect Transform aqui, se eu clicar aqui nesse alvo aqui, ele vai abrir algumas opções aqui, ó. E se eu clicar, segurar o botão Alt e clicar aqui na posição que eu quero, ó, no caso eu quero bem no centro. Se eu clicar, esse botão vai para lá, quer ver, ó. Tô segurando Alt, cliquei. Pronto, já apareceu. Beleza? E aqui eu posso mudar, vou colocar mais para cima, mais para baixo, vou deixar aqui. Dentro aqui das opções de botão, eu tenho o texto do botão. Aqui, ó, então canvas, button, text. Está escrito button, eu vou mudar aqui para iniciar. Existem algumas outras opções aqui no botão, por exemplo, dá para mudar a cor. Ó. Ela está branquinha, dá para você deixar, por exemplo, verdinha aqui, ó. Verdinho, e quando é pressionado, fica verdinho escuro, por exemplo. Vamos ver, ó. Ó, verde claro. Ah, tá aqui, ó. No highlight aqui eu também vou mudar, porque tá branco. Deixa eu colocar um outro tipo de verde aqui, ó.
Um verde médio. Vamos ver. Vou colocar aqui um verde médio. Vamos ver se agora vai. Vou botar um mais claro, passei o mouse em cima. Um verde médio, cliquei, verde escuro. Disable aqui, tá? Vai ficar cinza porque a gente ainda não mudou de tela. Então vamos lá. A gente criou um botão aqui. E eu já vou criar um outro botão, né? Aqui, ó. Esse botão aqui eu vou chamar de botão iniciar. Eu vou duplicar esse botão para virar o nosso botão de sair. Então vou dar aqui um Ctrl D. Dupliquei, vou jogar aqui para baixo. Vou chamar esse aqui, ó, de botão sair. E vou aqui renomear aqui o texto para sair. E como é um botão de sair, geralmente é uma coisa meio vermelha aqui, ó. Vou mudar aqui as cores. Pronto. Vamos ver se deu certo aqui. Iniciar, sair. Tá. E agora, de fato, falta a gente colocar a programação disso daí, né? A gente tem que colocar o que acontece quando a gente clica no botão iniciar, o que acontece quando a gente clica no botão sair. Vamos lá. A ideia é bem parecida com essa daqui. Porque a gente vai carregar cenas. Então a gente vai ter basicamente a mesma estrutura, com a diferença que a gente não quer carregar a cena apertando um botão, mas sim clicando... Desculpa, a gente não quer carregar a cena apertando uma tecla, mas sim clicando num botão. Vamos lá, então. Vou aqui, ó, botão direito. Vou criar um novo C Sharp. Vou chamar esse C Sharp aqui de Load Museu, né? Porque eu quero carregar a cena museu. E tá aqui. Então vamos lá, pessoal. A gente tem que colocar a biblioteca da administração das cenas. Então, use Unity Engine.cinemanagement. Ponto e vírgula. E agora aqui é diferente. Como a gente não quer que o Unity todo momento fique perguntando se eu estou apertando a tecla ESC, eu não vou utilizar a função update, eu vou apagar. Eu só quero que ela só apareça, só funcione na hora que ela começar, assim. Só quero que a ação aconteça quando eu começar, quando eu habilitar esse script. Então vou utilizar a função start, a função do começo. Vou clicar aqui em start, né? E aqui a gente vai chamar o nosso administrador da cena. Então vamos lá, Scene Manager. Ô administrador, eu quero que você carregue a cena para mim. Então load scene. Qual cena que eu quero? Entre aspas, eu quero a cena museu. É o nome da minha cena. Ponto e vírgula. Maravilha, vou salvar aqui. E eu preciso colocar esse script de algum modo dentro da minha cena. Maravilha. Vou criar então aqui um objeto vazio para ser o container. Vou chamar de load museu. E vou arrastar aqui o meu script do load museu para ele. Aqui, ó. Ficou aqui. Só que notem o seguinte, pessoal. Logo na hora que eu apertar o play aqui, notem o que vai acontecer agora, do jeito que tá. Opa, foi tão rápido. Aqui, ó. Na hora que eu aperto o ESC, ele tá voltando pro menu e já tá voltando pro museu. Por quê? Porque o nosso load museu tá aqui na nossa cena e ele tá habilitado, pessoal. E como ele está habilitado, ele já está aqui na função start. Então, ele está funcionando. Apertei o play, ele está funcionando. A gente não quer isso. A gente quer que ele só funcione quando a gente apertar o botão iniciar. Maravilha, né? Então, a gente faz o seguinte, ó. A gente clica aqui no botão iniciar. Vem aqui embaixo
tem aqui, ó, perto da minha cabeça aqui, tem aqui a função, tem aqui a opção aqui, ó, on click, ou seja, no clique do botão. Tá vazio aqui a listinha. Eu vou clicar aqui no sinalzinho de mais. E eu tenho que colocar algum game object aí que vá sofrer a ação do meu clique no botão. No caso, é o nosso script, né? Nosso script do carregar o museu. Então, vou clicar aqui, arrastar para cá. Ó. E eu tenho que agora saber o que é que eu quero aqui. Ó. Eu quero o script load museu. Maravilha. Ele vai me dar várias opções aqui, pessoal. Ignorem todas as outras aqui. E vamos centrar nessa daqui, ó. Bool enabled. O que isso quer dizer? Quer dizer a booleana habilitada. Booleano é isso que a gente tem feito até agora, que é verdadeiro ou falso. Né? Ou é 0 ou é 1. Então, ou é verdadeiro ou é falso. E a gente quer que quando a gente clique no botão, se torne verdadeiro. Então vamos clicar aqui, ó. Load museu, booleano enable. Só que a gente quer, ó, presta atenção nesse quadradinho, é o seguinte. Que ele se torne verdadeiro, que ele habilite ao clicar. Então eu quero que ele se torne verdadeiro. Então vou clicar aqui, ó. Ou seja, no clique do meu botão, ele vai se tornar verdadeiro. Ele vai acionar. Vai acionar o quê? Vamos voltar aqui, ó. Vai acionar o nosso script do load museu. Beleza, pessoal? Se eu quero acionar esse script clicando no botão, isso quer dizer que ele tem que estar desacionado aqui, né? Tem que estar desabilitado. Então vamos desmarcar aqui, ó. Igual a gente fez com a luz, igual a gente fez com o canvas. A gente quer só habilitar na hora que a gente clicar. E notem o seguinte, pessoal, a gente quer habilitar o script, tá? Não é o objeto, então a gente não está desabilitando o objeto. A gente está com o objeto aqui ao tempo todo. A gente só quer que o script desse objeto seja habilitado. Foi o que a gente fez aqui no botão. Maravilha? Vamos ver se funciona agora. Ó, é um bom sinal. Não mudou automaticamente. Agora vamos clicar aqui no iniciar, né? 3, 2, 1... Oi. E agora vamos voltar para o menu ali, ó. Ask. Só que notem o seguinte, pessoal. Na primeira vez funcionou. Agora não está funcionando mais. Por quê? Porque aqui, quando eu voltei para a minha tela, o meu mouse sumiu. eu não tenho mais ponteiro de mouse, eu não tenho mais como clicar. Então, né, é um probleminha. É um probleminha por quê? Porque a Unity, ela entende quando você volta para esse menu, ela desabilitou o seu mouse para isso, assim. Porque é como se fosse só o toque que está funcionando. A gente tem, então, que habilitar isso daí. A gente tem que habilitar o nosso script aqui, o nosso cursor, para ele estar a todo momento mostrando. Vamos, então, criar... O que que a gente vai criar? A gente vai criar mais um script. Vamos lá. Botão direito. Vocês vão sair daqui. Hoje vocês vão sonhar com o script. Ó. Create C Sharp Script. Vou chamar esse script aqui de cursor script. E vou clicar nele aqui para a gente poder habilitar o nosso bonitinho aqui. Aqui. Abriu. Cursor script. Vou apagar aqui a função update. Vamos trabalhar só no início, ou seja, quando ele aparecer a cena menu, eu quero que o meu cursor fique habilitado. Eu quero que ele apareça, senão eu não vou conseguir clicar nos botões. Então vou falar isso para a Unity. Eu vou falar, ó, Unity, o meu cursor, eu quero que ele esteja sempre visível. Tá? Cursor, é só cursor, não é cursor script não. Cursor, visible, igual a verdadeiro. Beleza? E vamos ver aqui se vai dar certo. Depois a gente continua aqui, vamos ver. A gente vai ter que novamente criar
um container para ele aqui. Então vamos lá. Game Object aqui, vazio, né? Create Empty. Vou chamar isso aqui de cursor. E nele eu vou colocar o nosso script cursor. Maravilha. Vamos ver se vai dar certo. Cliquei. Fui aqui. Voltei. Ó, ainda não tá indo. Por quê? Porque a Unity ainda tá entendendo que o meu mouse tá preso no centro da tela. Assim. Então ele tá atrás do que a gente tá vendo. Vamos falar pra Unity colocar esse mouse no lugar certo aí. Vamos lá. Ó, cursor. Espero que isso dê certo, gente, tá? Porque é a segunda vez que eu tô fazendo um negócio desse. De voltar o cursor. Eu não lembro se na aula que eu fiz com o pessoal lá presencial deu certo ou não. Então eu tô meio apreensivo aqui. Lock mode. Ou seja, o tipo de prender, né? Se eu quero prender ele na tela, nenhum. Eu quero que ele fique livre, leve e solto. Aqui no meu mundo aqui. Então, o modo aqui, o estado de lock aqui, né? De prender. Quero que seja nenhum. E vamos torcer para dar certo. Porque é só isso que eu sei fazer, pessoal. Se não der certo, vou pedir desculpa aqui. Na próxima aula a gente vê. Vamos ver. Iniciar. Oi. Voltou. Deu certo. Olha lá, meu mouse tá aqui ainda. Ufa, tirei um peso das costas agora. Já tava igual Quasimodo aqui. Voltou. Esc. Voltou. Aqui. Ânfora são vasos. Esc. Maravilha, pessoal. Tá perfeito isso aqui. Agora, finalmente, o nosso último. Só tô perdido aqui no meio de tanta papelada aqui, né? O nosso último script da noite. Olha só. Aleluia. Que é. Oh. Que a gente fez tudo. Tá tudo funcionando aqui. Falta a gente sair, né? Do nosso aplicativo aqui. Então vamos criar. Força, pessoal. Vamos criar o nosso script sair aqui. Novamente, botão direito do mouse aqui. Create. C Sharp Script, vou chamar esse script de quit, né? Sair. Vou clicar duas vezes nele aqui. Ah, não, calma aí, criou no lugar errado, não é aqui que eu quero, não. Sai daqui. Deixa eu apagar ele aqui. Quero criar ele aqui junto dos outros aqui. Pronto. Botão direito, create, C Sharp Script, quit. É o quit Tarantino, Matheus. E agora eu vou clicar. chega essa hora, depois de tentar programar, a pessoa vai ficando meio lesada. Vamos lá. Clicar aqui duas vezes no quit. Tá aqui o quit. O quit é do mesmo modo de carregar ali o botão, né? O botão a gente quer que só apareça, que comece no start quando a gente clica. Então vou tirar o update. E vou aqui na função start. Fechar o aplicativo, fechar nossa aplicação. Então, application ponto quit. Parênteses, abre, fecha, ponto e vírgula. Acabou, é isso, é uma linha de código. Vamos voltar para o Unity. E, né, outra coisa que vocês já estão cansados aí de saber é que a gente tem que ter um container para o nosso script. Então vamos lá, botão direito, create empty, vamos aqui de quit. A gente que dá quit rage, não é, Matheus? É. É isso aí. Muito errado, né? Ah, muito errado. Não faça isso, tá, pessoal? Em jogo online. Então a gente vai jogar aqui o script quit pra dentro do quit aqui no quit aqui no inspector, ó. Aqui, ó, quit. E a gente já sabe, né, que vai dar erro se a gente deixar isso do jeito que tá. Então já vou desmarcar aqui, vou desabilitar o script quit. E aqui no botão sair, a gente vem aqui, ó, no onClick, quando a gente clicar no botão, a gente cria aqui no sinalzinho de mais, vem aqui, ó, quit, arrasta pra cá, ó, quit.
E agora a gente vem aqui na função quit, novamente um booleano. A gente quer habilitar. Habilitar, então a gente clica aqui no mais no tick. A gente vai dar um tick aqui, ó. Vamos ticar aqui, ó. Maravilha. Vamos lá. Vamos ver se deu certo. Né? Ó, não deu certo. Vamos ver se o iniciar funciona. Oi? Aí. Ó, não está dando certo. Por que não está dando certo? Porque a minha vida é horrível? Não, pessoal, não é isso não. É que é o seguinte, aqui no Unity a gente está trabalhando aqui, editando, né, criando nossa aplicação. Isso é um... É ele rodando em tempo real. Porém, como a gente está com a Unity aberto, a gente está com o editor aberto, não tem como a Unity fechar o aplicativo, né? Ia dar um crash aqui, ia quebrar, ia arrebentar a Unity aqui. Então, não tem como a gente testar ou sair, saber se realmente o nosso programa lá em tela cheia, executável, vai fechar. Dentro da Unity a gente não tem como saber isso, a gente só vai saber isso na próxima aula quando a gente for criar o arquivo executável. Porém, a gente pode falar para a Unity nos mandar uma mensagenzinha falando que isso daí deu certo, sabe? Falar assim, ó, eu tô clicando no botão, não tá aparecendo nada. Vamos ver se pelo menos aparece uma mensagem falando que deu certo, assim, um debug, né? Vamos fazer um debug aqui para ver. Então vamos voltar ali no nosso código. E aqui embaixo a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos criar um log, né? Um registro de debug aqui, ó. Então debug.log, um registro de debug. Debug é quando mostra na tela aquilo que está acontecendo em tempo real. E aqui dentro, eu coloco entre aspas a mensagem que eu quiser. Vou colocar aqui, ó. Tá aqui. Vamos salvar. Vamos ver se vai dar certo. Vamos voltar lá. E agora... Esqueci de colocar um ponto e vírgula. Tá vendo? Sempre dá erro. Vamos lá. Agora vai sumir o erro aqui. Sumiu. E vamos ver aqui no console, pessoal. Tem que aparecer aquela mensagem que eu coloquei lá. Apertar o play aqui. Iniciar. Estamos aqui. Vamos ver. Ânfora são vasos antigos cuja origem... Vamos ver se está funcionando lá atrás. Acendeu, tecla E. Maravilha, vamos apertar o ESC agora para voltar para o menu. Vamos ver se o nosso mouse está funcionando. Tá, e agora vamos sair. Vamos apertar o sair aqui, tem que aparecer a mensagem. Olha lá, pessoal, deu certo. Assim a gente sabe que de fato o botão está funcionando, porque ele fez o debug para a gente, ó. E colocou aqui a mensagem com a qual eu encerro essa aula de hoje com vocês. Olha só. Né? Para vocês nunca esquecerem que o quão incríveis vocês são, porque hoje vocês... Acredito que a maioria de vocês nunca tenha programado. E vai chegar amanhã, vocês já vão mandar e-mail para a Microsoft e vão se tornar programadores sêniores da Microsoft aí, utilizando o Set Active aí da Unity, né? Mas brincadeiras à parte, vocês viram, assim, é cansativo, é muita informação, porque a aula aqui tem 3 horas, a gente falou bastante, eu tive que passar muita informação. Eu vou colocar no site ali todos os scripts ali, né, para vocês. Se eu esquecer, por favor, me cobrem. Mas é muito gostoso você ver as coisas funcionando, né? A gente saiu do nada, pessoal. A gente só tava com o museu quando a gente começou essa aula, 6 horas da tarde. A gente deu vida para esse museu aqui. E isso a gente fez tudo programando, né? Então é muito prazeroso quando dá certo. Vai ter várias vezes que não vai dar certo. A gente passa muita raiva programando. Isso é absolutamente normal. Mas tem essa recompensa aí das coisas no fim ficarem bonitinhas aí. Ah, deixa eu voltar aqui pra janela. Ô, Matheus, você
Tá vestido, né? Estou. Tá, deixa eu voltar aqui. Estamos de volta. E, né? É isso. Eu sei que essa aula, às vezes, o pessoal fica meio assustado. Mas, pessoal, é isso, assim. A vida, a ciberarqueologia, ninguém disse que era fácil, não, assim. Porque a gente tá lidando com outras coisas que não são da nossa área de... Não, é, não fazem parte da nossa rotina, né? Sai da zona de conforto. Sai da zona de conforto. E eu sou um... E por que que eu tô dando esse curso aqui? Por que que eu dou a disciplina no MAI? Por que que eu dei a disciplina na UFPA? Enfim. Porque eu acredito que nós, enquanto arqueólogos, temos que ter um domínio sobre essa área, certo? A gente não ficar dependente exclusivamente dos nossos colegas que são formados nessa área. Uhum. Não é, não estou falando aqui para a gente não trabalhar junto, nada disso. O que eu estou falando é o seguinte, isso está sendo cada vez tão comum no nosso dia a dia. Eu enxergo isso como uma coisa tão comum no futuro da arqueologia, a coisa da programação, da interatividade, do 3D, que... A gente tem que aprender a fazer isso, né? Vai fazer parte da formação do arqueólogo, eu espero, né? Eu luto para isso. E é para isso que eu aprendi, né? Até hoje eu estudo isso, enfim. Tento passar aqui para vocês um pouquinho desse conhecimento. Não sou especialista, nunca vou ser um programador, um designer, nada. Eu sou arqueólogo, né? Antes de tudo. Não diga nunca. É, enfim, não almejo isso, né? Mas não faz parte dos meus planos, né? Eu sou, antes de tudo, arqueólogo. Assim, a minha função, eu penso assim, porque é o seguinte, muita gente pode estar perguntando, a ciberarqueologia, então, é um mero técnico. É um cara que vai lá, tá fazendo esse curso aqui, para ele aprender a mexer no Blender, aprender a mexer na Unity... Enfim, não é bem isso, né, pessoal? Essa parte aqui que eu tô dando, a parte prática do curso, porque a parte teórica não tem como dar aqui, é mais extensa, não tem como fazer isso. Mas nós, enquanto arqueólogos, enquanto historiadores, antropólogos, enfim, quem estiver assistindo aí que for da área de humanas, a nossa função é pensar a tecnologia na sociedade, né? Então a gente tem que também pensar... Como que a gente está utilizando essas ferramentas para criar conteúdo arqueológico, como a gente está utilizando essas ferramentas para trabalhar em campo, trabalhar em laboratório, fazer uma crítica dessas ferramentas sempre, né? Como eu disse, não acho que o arqueólogo tem que ser o técnico do Blender, mas ele tem que ser a pessoa que vai pensar o Blender na arqueologia, vai pensar o Unity na arqueologia. Tem que sempre ser crítico, né? Isso é o que a gente utiliza, e isso que a gente cria aqui, esse aplicativo, utilizando esse computador, tudo, isso é um artefato arqueológico também, né? A gente está utilizando aqui, mas vai ser um artefato arqueológico ali mais para frente. Então é importante vocês sempre terem isso na cabeça, a relação da tecnologia com o que vocês fazem, porque não é pra gente ser técnico nisso, é pra gente ser pensador sobre arqueologia. Isso que eu penso que é o cerne da ciberarqueologia, né? Não é uma coisa só técnica, não. Existe uma filosofia por trás, existe uma teoria por trás, tudo isso aqui que a gente tá lidando é cibernética. E, meu, vai, isso aqui pode se expandir muito, assim. Vocês, enquanto pensadores das humanidades, vão estar aptos a pensar a própria ferramenta de trabalho. Então... É isso, mas para isso vocês precisam aprender a se comunicar com essa ferramenta de trabalho, que é programar, modelar. Então não desista, assim, porque é muito gratificante você ter essa noção, assim. Você vai pensando o mundo de uma outra forma, que, ao meu ver, pelo menos é importante, e é isso que eu estou fazendo aqui. E não pensem que o que eu estou fazendo aqui, dando essa aula, esse curso... Numa terça-feira à noite aí, ficando sem voz aqui, né? Que eu preciso cuidar da minha garganta. Engasgando, né? A idade chegando. Não pense que eu faço isso por fazer, assim, simplesmente. Eu faço porque eu acredito que a gente, enquanto arqueólogo, tem que ter esse conhecimento. E eu não tô lutando aqui contra moinhos de vento imaginários aqui. Eu realmente acho que isso é o futuro da nossa área, de algum modo.
E por isso que eu venho aqui ensinar da melhor maneira que eu possa. Enfim, eu sei que cometo vários erros aí, eu não sou especialista nisso aqui, enfim, programação. Mas eu dou o meu melhor aqui para vocês. E eu fico feliz se um dia vocês perpetuarem, né, esse conhecimento aí, pra gente seguir com isso sempre aí, né? Pra gente não se tornar técnico, mas sim, entre muitas aspas, filósofos da tecnologia, que é o que o arqueólogo faz. A gente trabalha só com tecnologia, praticamente. Assim. A base da arqueologia é a tecnologia, gente. Se é a tecnologia de 5 mil anos atrás, se é a tecnologia de daqui 5 mil anos, não importa. A gente está aqui por causa da tecnologia e a arqueologia é baseada em tecnologia. A interpretação dos símbolos aí é outra coisa. Mas a base é a tecnologia. Né? Enfim, fiz todo esse discurso aí para vocês não desanimarem, né? Então, vamos aí, pessoal. Força aí. E, assim, o bom é que, deixa eu ver aqui, é que não tem nada para entregar. Olha só que legal, pessoal. Essa aula não tem nada para entregar. Vocês só precisam revisar as suas coisas lá, porque na próxima aula a gente vai encerrar o nosso aplicativo. A gente vai criar o light mapping. A próxima aula é mais conceitual, assim, não vai ter que ficar digitando scripts, né? A gente vai mais pegar aí como faz o light mapping, a oclusão, o que é light mapping, o que é a oclusão. A gente vai construir a nossa build, ou seja, a gente vai criar um arquivo executável para poder mandar aí pro seu orientador, para sua orientadora, para seu chefe, enfim, pro seu cliente. E a gente encerra aí também, né? Se alguém tiver dúvidas, a gente tenta tirar as dúvidas aí. Porque aí até o dia 1 de julho vocês entregam tudo isso que foi pedido até agora para pegar o certificado. É isso. É isso, Matheus. É isso aí, pessoal. É, né? Cansa mesmo. Programação é complicado, mas é gostoso. É bom. Dizem que ajuda na matemática. No meu caso não ajudou, mas dizem que ajuda, talvez. Aí é por questão de prática também, né? Com o tempo você vai desenvolvendo esse lado lógico, né? Vai ficando mais fácil de entender as coisas e tal. E sempre tem ajudinha, né? Google, YouTube, para procurar os códigos, né? Sim, sim. O próprio site da Unity ali tem um baita fórum ali com todas as linhas de programação que a gente usa. É, a comunidade da Unity é muito unida também, então se você tiver tem uma dúvida, vai lá, digita lá no fórum, o pessoal sempre ajuda. Uhum. E é isso, então. E para quem ficou curioso, você falou dos códigos do Atari, né, Alex? Eu coloquei uma mensagem, tá em roxinho aí no chat. Vamos ver aqui. Foi às 6h41. Eles disponibilizaram partes dos códigos que legal. De programação dos jogos do Atari 7800. Olha. Então, mas deixa eu ver como é que ele abre aqui. Acho que ele só vai abrir pelo... Ah, não. Tem que baixar e rodar, né? Ah, sim. Tem que rodar no emulador. Talvez a Stella... É, assim. Mas já tem os sprites aqui, ó. Eu tô aprendendo um pouquinho de programação de Atari, assim, vocês não têm ideia, pessoal. Se vocês acham que C Sharp é difícil, nossa senhora, eu meio que já desisti da programação do Atari, eu tô só na parte conceitual, assim, já larguei mão, porque é muito, muito, muito complicado pra minha cabeça. É muito complicado. Mas é isso, então, Matheus, já tá chegando nossa hora aí. Sua hora chegou, Matheus. Ah. A minha também. A gente se vê quinta-feira, então, pessoal, para nossa última aula, né? Força aí, ânimo. Vamos lá. É isso aí, só falta mais uma. Só falta mais uma, pessoal, tá acabando. Vamos lá. E não esqueçam de ser o que vocês sempre foram, que vocês sempre são. O que é, Matheus? Incríveis. Vocês são incríveis. Aí, pessoal, a gente se vê quinta-feira.